Olá, bom dia. Olá a todos, todes e todas. Sou Jader Rosa, gerente do Observatório do Itaú Cultural. Hoje iniciamos o Seminário Internacional de Economia e Política da Cultura e Indústrias Criativas, iniciativa que conta com a realização em parceria com a Unesco, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Temos uma relação de longa data com a Unesco, e recentemente com a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com mestrado profissional em Economia e Política da Cultura e Indústrias Criativas. 2021 foi declarado pela ONU como Ano Internacional da Economia Criativa para o Desenvolvimento Sustentável, e é também neste ano que o Observatório Itaú Cultural faz 15 anos de atuação na formação, fomento e divulgação de pesquisas e indicadores sobre gestão cultural, economia da cultura e economia criativa. Com este propósito, realizaremos este evento ao longo dos 3 próximos dias, com painéis, debates, workshops, apresentações de trabalhos para aprofundar questões e nos provocarmos para novas possibilidades. Bom, não vou me estender muito e vou chamar o nosso palestrante da mesa de hoje de abertura, que é o Ernesto Ottoni, para falar sobre cultura como um eixo necessário do desenvolvimento de retomada. Ernesto Ottoni é diretor adjunto da Cultura da Unesco e foi o primeiro ministro da Cultura, Artes e Patrimônio do Chile entre 2015 e 2018. Nesse período, presidiu o Centro Regional para a Promoção do Livro da América Latina e do Caribe. De 2011 a 2015, atuou como diretor-geral do Centro de Extensão Artística e Cultural da Universidade do Chile, que administra a Orquestra Sinfônica Nacional, o Balé Nacional, o Coro Sinfônico do Chile e a Universidade Vocal de Camerata. Em 2010, foi diretor executivo do Centro Cultural Matucana 100, em Santiago. Seja muito bem-vindo, Ernesto. Ligar o áudio. Graças, muito amável. Agora sim me Muito escutam. obrigado. Agora sim vocês conseguem me escutar. Bueno, estimados panelistas, primeiro que nada, Estimados panelistas, antes de mais nada, é um prazer para mim é um prazer para mim participar em primeiro seminário internacional participar do sobre primeiro economia, seminário internacional de política economia e cultural e política indústrias da criativas. cultura e indústrias criativas. Iniciativa que busca promover as indústrias Iniciativa criativas e que culturais no Brasil promove as indústrias e se culturais e suma aos criativas no esforços Brasil da e Unesco também se soma para às ressaltar a iniciativas da Unesco contribuição para de la destacar a cultura a la economía contribuição. mundial y el desarrollo sostenible. La economía creativa es uno de A los sectores economia criativa é um dos setores de mais rápido crescimento em todo o mundo e o seu eixo principal são as indústrias culturais. As indústrias culturais e criativas que atuam nas artes, na cultura, nos negócios e na tecnologia geram mais de 2,25 trilhões de dólares por ano e empregam 30 milhões de pessoas em todo o mundo. Além disso, somente bom, é o que mais oferece empregos a trabalhadores de 18 a 25 anos e também transforma a indústria do futuro. Porém, a importância da indústria cultural não é expressa somente em termos econômicos. Essas indústrias também são fontes de inovação, contribuem para o nível social, igualdade de gênero, na erradicação da pobreza, na gestão responsável do meio ambiente e ao crescimento sustentável, além da apropriação dos processos de desenvolvimento. A Unesco conta com instrumentos normativos internacionais relacionados com uma economia criativa inclusiva, diversa e sustentável. Um dos instrumentos principais é a Convenção da Unesco de 2005 sobre a proteção e promoção da diversidade das expressões culturais, que oferece um marco político para estimular o desenvolvimento da indústria criativa e cultural local e nacional, ao mesmo tempo que promove um fluxo de bens e serviços culturais que transitam em todo o planeta. Um segundo instrumento é a recomendação da Unesco de 1980 sobre a condição do artista, que defende a melhoria da situação profissional, social e econômica dos trabalhadores do âmbito da cultura. Esses dois instrumentos
tratam dos desafios e aproveitam oportunidades que hoje em dia a economia criativa nos oferece. E também para ressaltar o papel transversal da cultura para a consecução da Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável, a Unesco desenvolveu indicadores temáticos para a cultura da Agenda 2030. A aplicação desses indicadores, sem dúvida, constituirá uma ferramenta útil para contribuir para melhor reconhecimento do papel transversal da cultura em todos os setores. Ajudará na preparação de políticas e também de ações operacionais com base em evidências e, claro, também para gerar maior investimento na cultura. A sociedade global começou a reconhecer cada vez mais a importância da cultura, da criatividade como um recurso renovável e universal para o desenvolvimento sustentável e inclusivo. O que menos se fala é da grande vulnerabilidade enfrentada no setor. Como todos nós vimos, elas ficam expostas e amplificadas pela crise dessa pandemia da COVID-19. Essa pandemia paralisou a economia criativa, ou pelo menos a paralisou durante um tempo prolongado. Paralisou desde a criação, a produção e a distribuição, mas também, o que é mais importante, por meio do acesso. Ou seja, pela primeira vez na história e de forma global, nenhum ator da cadeia de valor criativo não passou ausente do seu, ou isento do seu impacto. E agora vê as suas consequências. Um relatório publicado recentemente pela nossa casa revelou que se estima uma contração de quase 750 bilhões de dólares em valor bruto da indústria cultural e criativa no ano de 2020, comparado com o ano anterior. Isso corresponde a uma perda de mais de 10 milhões de empregos no setor no nível mundial. Em todos os países do mundo, o meio de vida dos artistas e da cultura se viu profundamente afetado pelo fechamento e também as medidas também de isolamento físico. Isso também já tinha precárias situações anteriormente. A CEGIB, a OEI e o Mercosul, realizamos uma pesquisa com vários artistas de toda a América Latina e o Caribe, isso revelando que aproximadamente 64% dos trabalhadores autônomos viram sua renda e mais de 80% reduzidos. Quando a pandemia começou em março de 2020, uma das respostas da Unesco foi o lançamento de uma plataforma de diálogo e defesa do artista, chamada Resiliat. Conseguimos mais de 200 debates em 110 países realizados, e 30% dos quais foi realizado na América Latina e Caribe, e foi marcado por uma forte presença da sociedade civil e das mulheres. Permitam-me compartilhar com vocês as recomendações mais frequentes expressadas nesses debates. Isso inclui fundo de apoio específico para compensar a perda de renda, maior colaboração com o setor privado, facilitada pelos estados, a inclusão explícita da cultura e os planos de recuperação regional e nacional, a concessão ao artista do direito social e econômico fundamental, como são o acesso a coberturas de saúde ou também o acesso a longo prazo. E há duas questões que são muito fortes, é a redução da lacuna digital, que acontece muito nos nossos países, e também a salvaguarda da diversidade de expressões culturais. A precariedade do artista, apesar dos debates, mostra que estamos longe de alcançar o que temos na recomendação de 1980. O artista não reclama direitos especiais, mas sim direitos sociais e econômicos básicos. Melhor acesso à saúde, prestação de desemprego, salário mínimo, planejamento de
o plano de pensão, mobilidade e, finalmente, uma remuneração justa e oportunidades de formação adequada. A restrição ocasionada pela restrição sanitária também mostrou a desigualdade de gênero no setor cultural e criativo. Uma nova publicação chamada, ou que foi publicada no ano passado, chamada Gênero e Criatividade, Progressos à Beira do Precipício, explora os obstáculos para a igualdade de gênero nos setores cultural e criativo. Isso mostra o acesso ao trabalho decente, remuneração justa e também o direito à diretoria. Os profissionais da cultura continuam sendo objeto de assédio, intimidação e abuso. E isso também no meio digital, isso também representou ameaças. As mulheres enfrentam uma sobrecarga de trabalho não remunerado e também uma carga mental sem medida para o desenvolvimento de suas carreiras. Além disso, a pandemia provocou o aumento da violência doméstica e especificamente contra as mulheres, enquanto o confinamento protege as mulheres do assédio trabalhista, mas também a coloca sobre a violência doméstica. É uma situação de vulnerabilidade e os desafios são ainda maiores e, portanto, chegou o momento de prestar mais atenção às questões de gênero e também de dar espaço mais amplo para que possam buscar espaços de expressão e que possamos construir um espaço conjunto que esteja mais em conformidade com a realidade. A crise também levou uma informalidade em muitos segmentos da indústria criativa e cultural e também o que levou também ameaças adequadas e evitou a criação de medidas adequadas para tudo isso na cadeia e também afetou os trabalhadores ao longo de todo esse processo pandêmico. Isso é uma importante falência que leva os países a apoiar os direitos e os meios de diálogo dos trabalhadores culturais na economia informal. A pandemia também acelerou a digitalização dos conteúdos culturais e o potencial para a produção e distribuição é inegável por parte do governo, mas nos lugares onde seu acesso é limitado, a participação da vida cultural também se colocou em risco. A transição digital deve beneficiar todos os atores da cadeia de valor criativo, e isso com o consenso de todos os que fazem parte. Portanto, para aproveitar o potencial da economia criativa para o desenvolvimento sustentável, temos que abordar primeiro os desafios do sistema criativo e, ao mesmo tempo, devemos destacar o papel fundamental desenvolvido pelos profissionais da cultura e artistas para a economia global. Um ambiente de trabalho adequado para artistas e criadores que produzam bens e serviços que beneficiam os atores da cadeia de valor criativo, que é o fator-chave para uma economia criativa sustentável. Também uma remuneração justa, a segurança social e também a distribuição equitativa dos benefícios da revolução digital, que pode melhorar a resiliência e a sustentabilidade desse ecossistema. Por esse motivo, no ano da economia criativa, que é este ano, a Unesco faz uma convocatória para todos aqueles que querem melhorar a situação do profissional da cultura e que ofereçam um ambiente propício para o crescimento sustentável e adaptação às políticas culturais de acordo com os desafios da sua formação digital. Para dar apoio a isso, a Unesco lançou uma ação específica, a criação de políticas para o setor criativo resiliente, oferecendo aconselhamento sobre políticas e um esforço para manter também a economia criativa durante esse período de crise ou pós-crise. Esse manual dá orientações concretas com um amplo leque de opções de acordo com o contexto e oferece reflexões precisas e sucintas sobre os benefícios, mas também os riscos associados a cada uma dessas situações. Todos no mundo adotaram várias medidas no setor criativo. Algumas dessas medidas foram de apoio direto ao artista e profissionais, por meio também de compra de obras artísticas ou também de comissionamento, ou também houve perda também de renda, e outras foram para desenvolvimento de capacidade e também respeito social ao artista. E há outras medidas focadas na indústria criativa por meio de pagamento acelerado de subvenções e também sobre questões regulamentares ou também de impostos e também
sem a aplicação de impostos fiscais e também fortalecimento de estruturas. Alguns países também tentaram aproveitar essa pandemia como oportunidade para realizar avaliações de necessidade de forma participativa com a sociedade civil, adaptar o modelo de negócios, promover conteúdos nacionais e também dar incentivos fiscais para a promoção do investimento estrangeiro. A elaboração de todos esses dados e intercâmbio de informações são fundamentais para o desenvolvimento de propostas políticas adequadas e também para reconstruir melhor. E, nesse sentido, não podemos deixar passar a importância das redes nacionais de informações e também a colaboração Sul-Sul. Por isso, o esforço realizado com o resultado do estudo sobre o impacto da pandemia deve ser destacado nos setores culturais e criativos do Brasil. É um documento que, sem dúvida, será uma referência para abordar a crise no setor cultural e criativo do Brasil. Sem dúvida, a pandemia continua e nós temos medidas de emergência que foram adotadas também para deter a pandemia. E têm sido úteis, e elas podem também ser integradas para também tornar isso mais sustentável ao longo do tempo, e também o isolamento social, essas medidas adaptadas para facilitar o acesso à cultura, elas poderão ser sustentáveis pela indústria criativa? Particularmente, eu acho que na indústria cinematográfica, alguns filmes novos foram realizados online durante o fechamento dos cinemas, mas hoje os cinemas estão reabrindo. E essas medidas poderão ser prejudiciais para a indústria de produção cinematográfica? A pandemia mudou o nosso padrão de consumo cultural, fazendo com que muitos nós recorramos a plataformas digitais para certos tipos de entretenimento. Mas essas plataformas estão promovendo a diversidade? É possível estabelecer essas áreas regulamentares que ficaram um pouco inativas durante a pandemia, para que assim nós possamos ter um certo tipo de normalidade, ou talvez seja necessário reconsiderar as obrigações regulatórias, permanecer constantemente atentos ao que devemos fazer para ver se a criatividade e a cultura continuem sendo públicos como bens e as políticas, as medidas públicas sejam adequadas para o seu propósito. Vamos buscar responder certos questionamentos que a Unesco agora também está tentando responder, de acordo com o impacto da pandemia na economia cultural e criativa. É um relatório que será próximo início de ano, mostrando uma visão global do impacto da COVID-19 nos setores da indústria criativa, visando proporcionar um marco para compreender a transformação do setor, seus desafios e oportunidades. Através disso, queremos apoiar nossos Estados-membros no desenvolvimento de soluções adaptadas e específicas para cada recuperação do setor cultural, mas sempre, a partir de agora, de uma perspectiva de resiliência. As indústrias culturais e criativas têm o potencial sem explorar que podem ajudar as cidades na recuperação e também ganhar resiliência. A Unesco e o Banco Mundial estão em parceria pela segunda vez para fomentar a indústria cultural e criativa da cidade como parte da sua recuperação e desenvolvimento durável. Publicaram recentemente o documento Marco de Ação Cidade, Cultura e Criatividade para que as cidades sejam mais criativas e tenham um ecossistema sustentável. E as indústrias cultural e criativa possam também atingir todo o seu potencial para construir o crescimento econômico, a inclusão social e, claro, também a inovação. A cidade, cultura e criatividade se baseia em estudos mundiais e lições aprendidas de diferentes cidades, de todas as regiões, que vão desde Brazzaville, no Congo, até Madaba, ou também Seul, na Coreia, aproveitando sua criatividade e seus resultados socioeconômicos positivos e que dão esperança. Este documento destaca a política de intervenção integral em 6 áreas que vai permitir o surgimento de cidades criativas: infraestrutura urbana e habitabilidade, habilidade e inovação, redes de apoio financeiro, instituições de regulamento inclusivo, singularidade e, finalmente, ambiente digital. E o estudo também oferece o princípio com recomendações concretas para programas de investimento no curto e longo prazo para cidades que possam ajudar na recuperação da pandemia. Senhor, senhora, querido
Senhores e senhoras, queridos amigos, o Ano Internacional da Economia Criativa para o Desenvolvimento Sustentável, temos que trabalhar juntos para os nossos esforços a favor dessa economia, construir melhor com a economia e desenvolver novas alianças no setor criativo de amanhã. E para isso, temos que nos garantir que os atores de todas as etapas da cadeia de valor, desde a criação e acesso e distribuição, estejam representados. Temos que consolidar uma nova agenda global para apoiar melhor a cultura e aproveitar a sua contribuição para o desenvolvimento sustentável. É um dos objetivos da próxima Conferência Mundial para Políticas Culturais, que vamos organizar, a Unesco vai organizar, junto com o governo do México, e vai ser em setembro do ano que vem. 40 anos depois da primeira, que foi em 82. E considerando esse acontecimento, a região da América Latina tem uma oportunidade singular para definir as prioridades, coordenar ações, para confirmar e conformar uma narrativa conjunta e coerente, para se colocar numa posição de ator chave no caminho dessa conferência. Nós, como organização, faremos tudo o que estiver em nossas mãos para ouvir e ver quais são as prioridades e necessidades. E por isso organizamos, no início do ano que vem, uma reunião regional preparatória Mondecur para a América Latina e o Caribe. E, finalmente, a transversalidade das prioridades é evidente, desde as temáticas que têm apoio à cultura, inclusão social, economia criativa, diversidade cultural, patrimônio cultural, material e imaterial, e os direitos culturais, todas as questões gerais, como pode ser a mudança climática, igualdade de gênero, etc., todos são assuntos relevantes para a nossa discussão. Agora, para você articular uma agenda regional para avançar com essas regiões, esses assuntos, temos que ter novas formas de gestão e financiamento entre todos os participantes do setor. O Pacto pela Cultura para 2030, que é uma iniciativa conjunta, é um bom exemplo de uma proposta inovadora e estratégia que tem como propósito dinamizar o setor. A geração de parcerias, harmonização de esforços, os recursos da sociedade privada e civil, e, finalmente, o diálogo regional intergovernamentais é muito importante. O 7º Congresso Ibero-Americano de Cultura pelo Governo do México e organizado para 2020 foi um grande exemplo. E também podemos ter como referência a estratégia de cultura como alavanca de integração regional do Conselho de Ministros e Ministras de Cultura do SECSICA e também para relacionar a relação funcional entre cultura e função pelo Ministro de Educação e Cultura do mesmo sistema. As duas estratégias são exemplo de implementação de políticas subregionais ou regionais ou de assuntos de grande importância para o setor. Devemos fazer tudo possível para que os desafios enormes de hoje nos permitam criar as bases da indústria cultural do amanhã e umas indústrias prósperas, inclusivas, que sejam catalisadoras do desenvolvimento sustentável. Muito obrigado, queridos amigos. Muito obrigado, Ernesto, pela fala. O Ernesto precisa se ausentar agora, que tem uma reunião logo na sequência, mas obrigado por trazer essa apresentação, esse contexto e análise global, né, de temas tão importantes para a gente, que vai ser um foco desse seminário. Falar sobre empregabilidade, os trabalhadores da cultura, a necessidade de investimentos, a atuação da mulher, a informalidade do setor e a transformação digital para promover o acesso e democratização. Para iniciar as atividades de reflexões a partir da apresentação do Ernesto, gostaria de agradecer aos nossos parceiros institucionais e dar boas-vindas aos representantes das instituições. Eduardo Saron, diretor do Itaú Cultural, Marlova Nuleto, diretora representante da Unesco Brasil, e André Cunha, professor titular do Departamento de Economia e Relações Internacionais da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Convido agora os participantes para fazer seus comentários, e na sequência abrimos para perguntas do público,
que poderão ser enviadas pelo chat, YouTube ou Facebook. Muito obrigado e bom dia a todos e todas. Bom dia a todos, Ernesto, Marlova, André, professor André, querida Marlova. Talvez cabe aqui a minha, não só a gentileza, mas o respeito de pedir para que as moças comecem primeiro. Marlova, não seria o caso? Por favor, até porque além de tudo... Prazer, obrigada. Uma referência. Bom dia a todos que nos ouvem, que nos assistem, bom dia professor André, queridos parceiros do Itaú Cultural e todos que estão conosco neste Seminário Internacional de Economia e Política da Cultura e Indústria Criativas. Eu acho que o ADG, o nosso diretor-geral adjunto para a área de cultura da Unesco, Ernesto Ottoni, colocou muito bem os desafios que encontramos na atual conjuntura para a economia criativa e para toda a área da cultura. A pandemia aprofundou o fosso das nossas desigualdades e, de muitas maneiras, terminou por escancarar a fragilidade das nossas sociedades. Na área da cultura, isso não é diferente. O momento hoje é de juntos repensarmos os mercados, os modelos de negócio da cultura e, principalmente, compreender para onde caminha e como se comportam as indústrias culturais e criativas. Nós queremos, ao longo desses 3 dias de seminário, poder juntos dialogar sobre o papel dos setores da economia criativa na promoção do desenvolvimento sustentável nas sociedades contemporâneas. Todos nós sabemos da relevância e da importância da economia criativa. O ADG de Cultura da Unesco, Ernesto Ottoni, começou justamente salientando isso, os milhões movimentados pela cultura, a importância que ela tem em todo o mundo, e o que a pandemia trouxe do ponto de vista da interrupção dessa cadeia, né? Em um cenário pré-pandemia, as indústrias criativas e culturais geravam, de acordo com dados da própria ONU, 30 milhões de empregos em todo o mundo, sendo, claro, um fator de desenvolvimento em muitos países e que aquecia a economia, um fator de desenvolvimento econômico importantíssimo. O setor criativo estava também, antes da pandemia, entre os setores que mais cresciam em todo o mundo, promovendo geração de emprego, renda e trazendo ganhos de exportação para diversas nações do mundo. Eu sempre gosto de dar um exemplo que é muito banal, mas que nós compreendemos muito rapidamente, porque ele relaciona a questão da cultura com a questão do turismo. Eu não sei se quem nos ouve hoje, quem nos acompanha, sabe que nem durante as guerras, a Segunda Grande Guerra, a Broadway ficou tanto tempo fechada. E o impacto do fechamento da Broadway durante a pandemia na cadeia de cultura dos Estados Unidos é enorme, mas é também no reflexo para os números de desemprego e para a necessidade de se criarem mecanismos que permitissem atender e assistir essa população que trabalha em toda a cadeia produtiva. Então, quando nós falamos hoje, né, da economia criativa, nós temos que pensar que, além de todas as inegáveis vantagens econômicas, as indústrias criativas e culturais também possibilitam o fortalecimento de uma identidade local nas quais elas surgem e atuam diretamente sobre a qualidade de vida da população envolvida. Em outras palavras, os benefícios da economia criativa agregam valores capazes de formar uma sociedade mais justa, inclusiva e sustentável em todo o seu processo de desenvolvimento e contribuem, portanto,
para os alicerces da Agenda 2030 da ONU, para os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. A cultura desempenha um papel importantíssimo nesse pleno encontro da Agenda 2030. Uma agenda que, vale lembrar, tem como moto não deixar ninguém para trás. A proposta da Agenda 2030 da ONU é justamente podermos juntos colocar de muitas maneiras a cultura também a serviço do desenvolvimento social, do desenvolvimento econômico e do desenvolvimento sustentável. O cenário na cadeia produtiva da cultura hoje registra demissões, um grande impacto que afetou segmentos como as artes cênicas, as feiras, os festivais, a música, os shows, os eventos, as convenções. Tudo isso foi adiado ou cancelado por um tempo indeterminado. E as políticas e projetos públicos de fomento e incentivo à cultura são insuficientes para responder a essa crise, que é uma crise de saúde, claro, sanitária, mas é econômica e social sem precedentes. Nós, da Unesco, ajudamos a realizar a pesquisa, a percepção dos impactos da pandemia da Covid nos setores cultural e criativo no Brasil. Essa pesquisa foi feita o ano passado, entre julho e dezembro de 2020, em cerca de 472 municípios, e os resultados são realmente impactantes. Ela mostrou que 44% das organizações de cultura demitiram a totalidade dos colaboradores, isso em todo o Brasil durante a pandemia. As contratações de serviços de terceiros registraram uma redução de 43% no período de março a abril. E entre maio e julho do ano passado, esse percentual subiu para 49%. E o Distrito Federal, a capital do país, Brasília, foi o local que mais registrou perdas totais de receita entre maio e julho de 2020. Foi 59%, seguido por vários outros estados. Eu não vou me debruçar sobre a pesquisa aqui, mas ela está disponível no nosso site, e eu acho que são dados muito importantes de compartilhar, porque eles nos alertam para a necessidade de termos, sim, programas que compensem, né? Um mecanismo compensatório, um mecanismo assistencial para compensar as perdas da cultura. Então, nós precisamos falar de políticas públicas, sim, que possam apoiar todas as expressões de arte e criatividade dos múltiplos setores da indústria cultural e criativa. Eu queria falar também, né, para concluir, eu queria compartilhar com vocês algumas das reflexões que nós temos feito, pensando sobre que alternativas estariam na mesa para mitigar esses efeitos da pandemia na cultura. De que maneira nós podemos juntos propor soluções, discutir soluções? E por isso, Saron, esse seminário internacional sobre economia e política da cultura e indústrias criativas, ele é tão importante. Eu quero mais uma vez agradecer ao Itaú Cultural e à Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a UFRGS, por estarem conosco pensando nesse momento sobre de que forma nós podemos atuar, não só para minimizar os impactos da pandemia na cadeia da cultura e das indústrias criativas, né, na economia e na política da cultura, mas também pensar como nós podemos trabalhar juntos, porque nós estamos assistindo também um certo distanciamento do poder público
da área da cultura criativa, da economia criativa e do reconhecimento do papel que ela desempenha na cadeia produtiva. Então, nós acreditamos que precisamos estar juntos para pensar em ações que possam atenuar os efeitos da pandemia e da retração do setor criativo e cultural, promovendo ações que aqueçam novamente os diversos segmentos que compõem a indústria criativa, permitindo assim a sua gradativa recuperação. E nós estimulamos medidas que possam ser adotadas pelo governo, nos seus três níveis, governo federal, estaduais e municipais, e também com a participação da sociedade civil e do setor privado, buscando assegurar o emprego, a renda e a retomada gradual das atividades. Nós precisamos de alternativas que venham a ser criadas, mitigando os efeitos da crise e capazes de olhar para todos os profissionais que estão envolvidos nessas cadeias produtivas, quer sejam eles formais ou informais, temporários ou efetivos, porque nós não podemos esquecer que aqueles que trabalham sem um vínculo empregatício, na informalidade, de maneira temporária, foram ainda mais duramente afetados. Então, nós precisamos sim preparar os profissionais, preparar os consumidores para um novo mercado das indústrias criativas, um novo mercado da cultura que começa a se desenhar num mundo pós-Covid. Talvez seja até precipitado falar em um mundo pós-Covid, porque ainda temos, sim, taxas de contágio expressivas em alguns lugares, o Distrito Federal é um deles, embora, felizmente, a pandemia comece a ceder, comece a dar sinais de melhora em todo o mundo e também no Brasil, mas nós precisamos descobrir mecanismos que aproveitem melhor a tecnologia, que teve um papel tão importante durante a pandemia, e certamente vão se consolidar, bem como os produtos e serviços digitais voltados para o setor criativo, mas nós precisamos buscar formas de que isso também gere renda, de que isso também represente oportunidades para os profissionais e para o setor da cultura. E a Unesco vem trabalhando, por exemplo, com o município de Itabira, em Minas Gerais, aqui com o governo do Distrito Federal, com a Secretaria de Estado da Cultura e do Turismo. E nós acreditamos que é preciso, sim, um esforço concertado, com C, um esforço coletivo, para que todos nós possamos reimpulsionar e revitalizar a cadeia produtiva da cultura, a economia criativa e trabalharmos juntos para minimizar e mitigar os efeitos dessa crise que afetou tão duramente o setor cultural. O momento é de esperança com a possível retomada das atividades e com a busca de soluções inovadoras. Não vamos esquecer que nós estamos falando de um setor que leva no nome criatividade. Estamos falando da economia, da política da cultura e das indústrias criativas. E é nesse esforço coletivo que nós estamos todos juntos com vocês. A Unesco está totalmente à disposição para continuarmos juntos explorando essas avenidas que permitam revitalizar o setor cultural. Obrigada. Bom, Marlova, obrigado. Acho que eu continuo aqui, né, Jader? Depois é o professor André, né? Bom, obrigado, viu, Marlova? Mais uma vez, é uma honra estar com você ao seu lado. Já é uma jornada de mais de 20 anos aí que eu te acompanho, você é uma referência para o setor cultural, para o campo da diversidade, os temas que a Unesco tanto lidera, né? Sei que
Você hoje é uma dirigente da Unesco, mas, acima de tudo, você é uma funcionária da Unesco. Isso, para mim, é o que mais me deixa feliz, porque não só você compreende os temas, mas você foi uma das construtoras dos temas que a Unesco hoje reivindica, debate, lidera ao longo desses últimos 20 e tantos anos de jornada. Começou jovem, né, Marlova? Eu sei disso. Então, muito feliz por termos uma dirigente que influencia a Unesco Mundial, brasileira, gaúcha, né, André? E uma querida acima de tudo. Então, muito bom fazermos mais uma parceria de tantas outras e estarmos juntos aí, você, Isabel, também querida, que cuida aí da nossa área cultural mais diretamente. Professor André, é um prazer, professor André, eu o chamo de professor não só pelo título, mas também porque é meu professor do mestrado, né? Tem aí uma capacidade, uma compreensão sobre esse universo, o universo internacional que se associa às questões relativas à economia e à economia criativa. E para aqueles que nos acompanham, o professor André, além de tudo, tem um humor quase que britânico. Eu gosto muito, sempre muito preciso no humor dele aí, para levar adiante a sua capacidade de transformar encontros em aprendizado. Então, professor André, para mim é uma honra dupla estar com você e estar com a Federal do Rio Grande do Sul, que nós temos aí uma belíssima parceria aí no mestrado, e muitos dos meus colegas de mestrado estão nos acompanhando agora, né? Para aqueles que nos acompanham, viu, Jader, que dirige aí o observatório, eu sou um homem branco, tenho cabelos já começam a ficar meio brancos, estou de preto, uma máscara N95, essas máscaras mais usadas dentro dos hospitais aí em virtude da pandemia. Estou aqui no meu trabalho em São Paulo. Atrás de mim tem um belíssimo quadro, uma belíssima obra de arte do Ivan Serpa. Eu vou até, para aqueles que têm condições de ver, né, chamado Hiroshima, bastante significativo aí. E atrás de mim, além desse quadro, tem um busto do Mário de Andrade, feito por Bruno Jorge. Não é à toa que eu tenho o Mário de Andrade aqui, talvez um dos primeiros grandes gestores culturais que pensavam a cultura e a arte sob o aspecto da transversalidade. Talvez o primeiro tema que Ernesto, que Marlova trouxe aqui também, na necessidade de se pensar articuladamente as políticas públicas de cultura que vão além das questões de arte, das questões criativas, mas que passam pela inclusão, pela saúde, pela educação e tantas outras questões aí que a própria Marlova, à frente da Unesco, cuida, né? Mais uma vez, muito feliz com essa parceria, termos nós três aqui, Itaú Cultural, Unesco e URGS, e Federal do Rio Grande do Sul, dar o devido significado dessa temática. E, de saída, eu quero dizer a vocês todos que é preciso falar de economia da cultura, é preciso falar de economia criativa, né? A gente precisa transformar essa nossa percepção, essa nossa construção de um marco teórico para o campo, esse nosso perseguir de métricas, de medidas, de construção científica sobre o universo que nós estamos tratando aqui. Precisamos transformar isso cada vez mais em fonte referencial, em construção de pensamento, em elaboração de conhecimento, porque a sociedade, os governos, as empresas precisam ter esta consciência que nós temos de que uma forma de a gente avançar do ponto de vista social, do ponto de vista econômico e, obviamente, do ponto de vista cultural, é colocarmos a economia criativa, a indústria criativa, no centro das políticas públicas e no centro da compreensão da sociedade de que, além de gerarmos emprego, além de produzirmos desenvolvimento, nós somos mais sustentáveis. Nós contribuímos para que o mundo seja ou se afaste
desta situação de destruição que ele se encontra hoje. E não é aqui ser cabotino, é ser só um reafirmador de fatos, de objetos bastante significativos no nosso universo. Então, termos seminários como esse, termos encontros como esse, ou mesmo a nossa parceria, né, professor André, professor Marcelo também, que nos acompanha, e o Leandro, né, termos a nossa parceria com a Federal do Rio Grande do Sul, é, acima de tudo, poder acumular informação, refletir sobre elas e oferecer essas informações, esse conhecimento à sociedade. É preciso que haja cada vez mais um universo de pessoas muito bem preparada para convencer o poder público, para convencer a sociedade, para ajudar a convencer as empresas de que investir, apoiar, transformar e fazer da economia criativa, das indústrias culturais e da cultura uma política pública consistente significa dar chance para a gente pensar uma outra forma de nos estruturarmos do ponto de vista da nossa coexistência, coexistência social e cultural. Não há outra saída, não há outro caminho, né? Os dados, que são poucos ainda, né? E para isso a gente precisa cada vez mais que outros entes se juntem a essa jornada, mas os dados que nós temos já indicam que a economia criativa é uma saída plausível e sustentável para nós. Eu, recentemente, num artigo para a Folha de São Paulo, trouxe um comparativo entre a geração de emprego da economia criativa, das indústrias criativas, versus a geração de emprego da construção civil no Brasil, né? Que tanto se diz um potente gerador de emprego, e de fato é, né? E ao cotejar esses dados versus o PIB de cada um dos setores, mesmo a gente tendo um PIB menor, proporcionalmente a gente gera mais empregos do que a construção civil, né? Vejam, isso é muito pouco dito, isso é muito pouco falado, né? Sempre que há uma política de expansão, de fomento a empregos, de diminuição de impostos, né? Sempre que se pensa gerar trabalhos, postos de trabalho nesse país, um dos setores é precisamos aquecer a construção civil. A construção civil gera emprego, a construção civil atrai trabalhadores, né? E quando a gente compara esses dados e percebe que nós geramos mais empregos que a construção civil, que nós podemos caminhar juntos com a construção civil, e ainda mais, para lembrar aí o nosso querido Ernesto, né? Sabendo que geramos mais empregos para a juventude, né? Que, aliás, é o maior impactado no desemprego nesse país, né? Não, nem estou falando do neném, que é pior ainda. Quando pensamos sobre esse aspecto, é mais um motivo para que a gente possa, de fato, investir no nosso campo da economia criativa. Mas, embora o nosso querido aqui, Mário de Andrade, esteja aqui atrás de mim, já lá nos anos 30, com o Fábio Prado, quando o prefeito de São Paulo convenceu o Fábio Prado que era preciso colocar a cultura no centro da política pública, né? O Fábio Prado fez uma estrutura organizacional da prefeitura onde eram círculos, e o círculo da cultura estava muito próximo dele, portanto, tratando de maneira matricial o investimento nesta área e tratando de maneira matricial as políticas de cultura frente aos outros campos. Embora lá nos anos 30, esse Mário de Andrade, que também ajudou a criar as bases para o nosso IFAM, que também Marlowe é muito próximo e sabe a importância dele, né? Isso se perdeu ao longo do tempo, né? Essa percepção do gestor público, da possibilidade de nós sermos matriciais às políticas públicas, e aí eu trago mais uma vez só este dado do emprego e renda no setor, se perdeu. Então, é preciso que mais do que a qualquer momento, ainda mais em virtude da escassez que a pandemia vai nos produzir, né, em relação a recursos públicos, né, a escassez que a pandemia já está nos impondo, é preciso que a gente possa, mais do que qualquer momento, provar o quanto o investimento no nosso setor significa desenvolvimento para a nossa economia, desenvolvimento para o nosso país, né? A gente disputa recursos cada vez mais escassos, e não é só no governo, não é só recursos públicos, mas das empresas e da sociedade,
né? E a gente chegou na pandemia a discutir questões que a gente nunca nos últimos 10, 12 anos tinha mais discutido, que era a questão da segurança alimentar. Vejam a situação que a pandemia nos empurrou, escancarou a desigualdade, aprofundou a desigualdade. Quando a gente passa a discutir novamente segurança alimentar, isso significa que os recursos públicos, os recursos privados, os recursos das sociedades e pessoas físicas que podem contribuir vão para esse campo, né? Por outro lado, você tem um Estado que está numa situação bastante difícil, o professor André sabe como ninguém, e que tem as suas imposições do ponto de vista dos recursos que são amparados constitucionalmente, seja de educação, seja de saúde, de segurança pública, e os recursos que não têm carimbo, que é o nosso caso, de outros segmentos também, acabam sendo os primeiros a serem diminuídos ainda mais em virtude das restrições impostas pelas questões fiscais. Então, mais do que qualquer momento, a gente precisa se juntar, a gente precisa produzir conhecimento, a gente precisa ter a capacidade de, inclusive, termos a literatura do ponto de vista econômico para convencer sociedade, empresa e governos de que investir em economia criativa, investir na indústria criativa, é fazer com que esse país se desenvolva da melhor forma possível. Temos uma janela crucial nos próximos 10 anos, uma triste janela que a gente foi desperdiçando ao longo das nossas diversas décadas, que é a janela, a última janela demográfica, de sermos considerados um país jovem, né? A partir de 2030, teremos mais pessoas com mais de 60 anos e menos pessoas com menos de 14 anos. Então, tecnicamente, a partir de 2030, seremos considerados um país que começa a iniciar a jornada de um país de terceira idade. Então, tecnicamente, a gente dá o primeiro passo para a nossa pirâmide começar a se inverter. Então, tecnicamente, nós vamos entrar numa situação onde a nossa capacidade econômica em virtude de um perfil geracional, de um perfil demográfico, vai ficando mais fragilizado. E essa janela de 10 anos, né, que é uma janela técnica, mas muito objetiva, precisa ter uma aceleração adicional para que esse esforço possa se concentrar ainda mais no nosso campo e no campo da educação, né? São dois campos profundamente necessários porque a gente precisa abraçar. Eu quero dizer a vocês, talvez sendo um pouquinho cabotino, e me perdoem aqueles que não são do nosso setor, que estão nos acompanhando, a arte, a cultura também pode promover essa aceleração de dar um último fôlego a essa janela geracional, a essa janela demográfica, porque o ensino, e Marlova bem sabe, professor André, da mesma forma, o ensino tem seus tempos, tem seus ciclos. A formalidade do ensino exige os seus tempos, seus ciclos. A arte, a cultura pode acelerar esses tempos, esses ciclos, né? Pode promover este novo encantamento que a escola pública tanto precisa, ainda mais depois de uma pandemia, onde o Brasil foi um dos países que mais tempo deixou as suas escolas tristemente fechadas, né? Por vários motivos, né? Inclusive por motivos físicos, em virtude de adequar as medidas que a pandemia nos exigia, né? Então, esta urgência, esta demanda por nossa mobilização, que exige mais capacidade de entrega, que exige mais capacidade de convencimento da sociedade, para que a gente possa ter mais recursos dos três setores, é fundamental para a gente responder às questões econômicas, às questões sociais, às questões, obviamente, culturais e às questões, em última análise, sustentabilidade. A gente precisa se envolver aí num grande esforço, né? E o Unesco é fundamental para isso, né?
em virtude, inclusive, da capacidade de fazer análises comparadas com outros países, em virtude da legitimidade que tem sobre o tema, né? As universidades, em especial as universidades públicas, em especial as públicas federais, também precisam estar cientes, conscientes e, mais uma vez, né, se dedicando a produzir conhecimento sobre o nosso campo. Isso, feliz aqui estar e se juntar a uma universidade pública federal, né, para isso. E nós do setor, vocês que estão nos acompanhando, temos aí cerca de 60 pessoas nos acompanhando pelo YouTube aqui, que eu estou olhando aqui do ladinho. Cada um de vocês precisam nos ajudar, precisam se ajudar a convencer estes vários setores da economia de que arte e cultura não é a cereja do bolo, de que arte e cultura não é para alguns poucos se beneficiarem, né? Até, inclusive, fazendo um contraponto a esse discurso extremamente negacionista, mas que, sem pensar no simbólico, sem pensar na construção de narrativa tanto importante para nós humanos, né? Que por si só já garantiria recursos para arte e cultura, mas em tempos de mais escassez, a gente precisa avançar nos argumentos, avançar na construção do nosso repertório para que, de fato, todos tenham consciência, todos tenham ciências, todos possam ter a percepção, os tomadores de decisão e a sociedade, que investir em arte e cultura, investir na economia criativa, é investir no seu próprio futuro, no futuro dos seus filhos, dos seus amigos, das suas famílias, da sociedade, um mundo mais desenvolvido, um mundo onde as questões de equidade possam estar devidamente abordadas, para que a gente, aqui no Brasil, possa, nesses 10 últimos anos dessa janela demográfica, acelerar o nosso processo de desenvolvimento e, quem sabe, por meio da economia criativa. Obrigado mais uma vez. Obrigado, Jader, turma do Observatório, por conduzir esse seminário tão importante, esse encontro. Obrigado, Marlova, por topar. Lá atrás a gente conversou, falávamos, né, do ano da Unesco dedicado à economia criativa. Já estou aqui, viu, me coçando para esse encontro que o professor nos trouxe a respeito do México ano que vem. Feliz em saber que a temática vai ser um pouco desta que nós estamos tratando hoje aqui. E obrigado, professor André, por estar conosco. E com isso, mais uma vez, eu agradeço a Federal do Rio Grande do Sul, professor Marcelo, professor Leandro e toda a equipe, e já passo a bola para ti aí, para continuar trazendo aí mais um pouco do seu conhecimento a respeito da área. Obrigado a todos. Obrigado, Saron. Obrigado, Jader, Marlova. Bom dia a todas as pessoas que estão nos assistindo, é um imenso prazer estar aqui com vocês. Isso não é só um senso comum, um exercício de retórica, é realmente um prazer ouvi-los, aprender com vocês. A programação desse seminário tá? É uma programação fantástica, vocês vão poder acompanhar contribuições que vão aprofundar vários dos temas muito bem colocados aqui. Eu vinha pensando em duas ou três ideias surgiram enquanto eu ouvia vocês. A primeira é a dificuldade de ter que falar por último, depois de falas tão ricas, né? O panorama geral que o Ernesto nos ofereceu e que a Marlova também trouxe, enfatizando o caso do Brasil, e as questões provocativas que o Saron muito corretamente nos indicou como caminhos de discussão para frente. Então, é difícil falar qualquer coisa depois disso. E, por outro lado, também pensava que um seminário como esse, se fosse ser organizado alguns anos atrás, envolveria custos muito maiores do que os custos que nós estamos tendo hoje. Nós teríamos que emitir passagens, nós estaríamos poluindo o meio ambiente para deslocar as pessoas de um lado para o outro. Seria maravilhoso estar em São Paulo hoje, no Itaú Cultural, podermos nos reunir depois, confraternizar. Mas eu estou comentando isso porque, de certa forma, isso é o terceiro elemento que eu estava me recordando, os períodos de crise, e nós estamos vivendo um período de crise, não há como não reconhecer, e talvez sequer estejamos no meio dessa crise, são períodos de transformação, de inovações,
de construção de novas soluções. As crises nos forçam a construir soluções novas. O que a Marlova vinha apontando sobre novos modelos de negócio, a importância de compreender mudanças no perfil de consumo dos setores culturais e criativos, que era algo que já estava dado antes pela Revolução Digital, se aprofundou ainda mais agora. Então, em alguma medida, eu enxergo esse momento que nós estamos vivendo como esse momento de crise e também um momento de semear para o futuro. Eu recordo de outros momentos interagindo com o Saron, a propósito dessa parceria que redundou nesse nosso mestrado, que já tem a primeira turma, e espero que em breve possamos aí divulgar a segunda turma e tenhamos também outras no futuro. Nasce exatamente dessa perspectiva que neste momento nós temos que apostar no futuro, nós temos que apostar na formação de quadros que possam em todos os níveis, no setor público, no setor privado, atuar, né, de forma construtiva, de forma proativa, no desenvolvimento dos mais diversos setores, particularmente nesse contexto em que nós temos mais perguntas do que respostas em várias áreas. É porque as respostas estão nascendo agora, enquanto nós estamos conversando. E isso me remete, portanto, à origem, né, eu vinha hoje de manhã lembrando, né, que o sistema ONU e a Unesco nascem exatamente nessa quadra, né, do final da primeira metade do século passado, que foi um período extremamente turbulento. Nós tivemos duas grandes guerras mundiais, mais de 100 milhões de pessoas morreram por conta desses conflitos, tanto nos frontes militares quanto populações civis. Guerras tão contundentes que só agora nós lembramos que também tivemos uma pandemia na saída da Primeira Guerra Mundial, profundamente agressiva, destrutiva. Nós tivemos uma grande crise econômica que começa com a queda da Bolsa de Valores em 1929 e que se prolonga nos anos subsequentes. Então, esse ambiente de guerras, de crises, gerou efeitos em termos de acelerar a introdução de inovações tecnológicas, acelerar a introdução de mudanças de padrões de organização das sociedades. O papel da mulher na sociedade se transforma muito a partir daí. A necessidade de incorporar as massas não proprietárias, os trabalhadores que lutaram na guerra, né, que se sacrificaram e que no retorno depois da guerra, né, demandavam novos direitos. E tudo isso se consubstancia em alguma medida na Declaração Universal dos Direitos Humanos, que é um reconhecimento da ideia de que todos nós somos iguais, portadores das mesmas pulsões de vida, dos mesmos desejos, dos mesmos sentimentos. Mas se nós passarmos fome, todos nós sentiremos isso. Nós precisamos de abrigo, nós precisamos também realizar plenamente os nossos potenciais, as nossas aspirações, que são determinadas culturalmente, aquilo que aspira a alguém que está aqui em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, a partir de uma certa referência cultural, em alguma medida é comum a todos os demais seres humanos, né, daquilo que é básico, mas também é diferente, é distinto, porque é fruto de uma determinada matriz cultural. Então, esse reconhecimento que ali se expressa nas décadas seguintes se busca concretizar no plano nacional e no plano internacional em ações concretas. Então, a Unesco é criada para viabilizar isso, para colocar o ser humano, o conhecimento, a ciência, a cultura no centro do processo de desenvolvimento e vem atuando desde então. As nossas instituições voltadas para a área de educação, de alguma forma, também passam por essa ideia do reconhecimento de que todos devem ter acesso à educação, algo que no passado não existia. Na maior parte da história humana, nem 10% da população tinha acesso aos rudimentos mais básicos do conhecimento, que é ler e escrever, sequer isto. Então, neste último século, um pouco mais, essas transformações se aceleraram
E esses momentos de crise, eu estou trazendo aqui esses exemplos pontuais, de uma forma ou de outra provocaram, mas também produziram, né, naquele momento histórico, no imediato pós-Segunda Guerra Mundial, o reconhecimento de algumas ideias que nós perdemos, ou perdemos parcialmente, ou precisamos resgatar. Uma ideia essa é retomar o que está na Declaração Universal dos Direitos Humanos e reconhecer claramente que todos nós somos portadores, né, dos direitos comuns à vida plena, né? E isso que pode ser colocado de uma forma muito clara no papel, quando nós olhamos para a realidade objetiva do mundo e a crise, como o Sarum nos lembra, nos força a observar que a realidade vai de encontro ao que está no papel, porque a realidade é uma realidade de desigualdades profundas que cresceram nos últimos 40 anos e que se explicitaram mais ainda agora, e elementos que foram elementos de avanço no passado recente, nós estamos perdendo. Então, a pobreza no mundo que vinha caindo, a pobreza monetária, as pessoas terem um mínimo de renda para que possam se alimentar, isso nós estamos perdendo no Brasil, na América Latina, em parte do mundo, né? Nós estamos também perdendo conquistas na medida em que políticas públicas, não só no Brasil, mas ao redor do mundo, vão sendo desmontadas por várias razões, não por razões econômicas e por outras, e algumas dessas políticas, inclusive antes da pandemia, retiram a obrigação do Estado ser um ator promotor da inclusão social, promotor das condições para o progresso, das condições para que os seres humanos realizem os seus potenciais. Na medida em que existem, falamos de desigualdade, o Sarum lembrou isso, eu acho que também o Ernesto colocou, a Marlova, em alguma medida, né, quando nós pensamos em termos de desigualdade, nas múltiplas dimensões de gênero, étnico-raciais e outras, essas desigualdades elas têm pelo menos duas origens, né? Uma origem que eu queria enfatizar é de natureza estrutural. Ela está introjetada nas regras, no funcionamento, nas instituições das sociedades. E as sociedades podem alterar ou não essas regras, essas instituições, de modo a remover obstáculos para que as pessoas possam desenvolver os seus potenciais. Eventualmente, nós podemos ter desigualdades de desempenho porque nós sim somos desiguais, né? Nós temos eventualmente mais alguns talentos e menos outros talentos, né? Eu seria um péssimo surfista, eu jamais teria essa capacidade, eu não nasci para ser um atleta de alta performance, por mais que eu pudesse me dedicar. Eu não sou um artista no plano pessoal, por mais que eu possa apreciar as artes. Eu não tenho o talento necessário mesmo, que todas as condições objetivas e várias delas foram colocadas para mim. Agora, é muito triste quando nós pensamos que vários atletas, que vários artistas estão espalhados no nosso Brasil e no nosso mundo, mas os elementos estruturais da desigualdade não permitem o pleno desenvolvimento desses potenciais humanos. Isso é uma perda imensa. Então, acho que um primeiro passo da nossa reconstrução vai ser resgatar esses elementos que já têm mais de 70 anos e que nós fomos, de alguma forma, perdendo. E isso passa pelo redesenho de políticas públicas em todas as esferas e também na cultura, né? Nós vamos ter que repensar os sistemas de tributação e repensar o gasto público para que, de novo, a sociedade possa, por meio da atuação do Estado, resgatar essa ideia de que se há desigualdades, uma parte importante, eu diria que a parte mais importante dessas desigualdades são criadas socialmente. São estruturas que não permitem o avanço. A educação ajuda a promover, né, o avanço, e a falta da educação, o limite à educação de qualidade, é uma barreira estrutural. O reconhecimento da diversidade em todas as dimensões é também importante, porque na medida em que nós não reconhecemos essa diversidade, ou as diversidades, nós colocamos barreiras para que as múltiplas humanidades se expressem.
Nós colocamos barreiras no início para que as pessoas possam aspirar ser aquilo que as suas almas assim determinam, e não aquilo que a sociedade ou um grupo ou outro grupo determina que deve ser. Isso nos remete também a um último elemento desses vários resgates e desta semeadura que nós vamos ter que fazer daqui para o futuro, que é resgatar a ideia da democracia. Não a democracia plenamente, apenas formal, né? Partidos, eleições, isso é importante também, né? A imprensa livre, as liberdades democráticas individuais, de organização, de expressão do pensamento, mas elementos mais profundos, né? Que envolvem o reconhecimento do outro, né? O reconhecimento do que aquilo que o outro pensa, do que aquilo que o outro aspira, do que a forma de vida que o outro busca ter é tão legítima quanto a minha aspiração, a minha forma de vida. Não existe uma única forma de organizar famílias, não existe uma única forma de expressar a arte, não existe uma única forma de expressar a criatividade humana. A criatividade humana se expressa na ciência, na cultura, nas artes, em várias dimensões. E elas têm legitimidade, né? Por definição, se nós formos ler com atenção a Declaração Universal dos Direitos Humanos e tudo aquilo que nós procuramos construir ao longo, né, de todo esse esforço de décadas de construção de instituições, de tentativa de convencimento, como o Saron muito bem colocou, precisamos falar da economia criativa, precisamos falar da cultura, precisamos falar da Declaração Universal dos Direitos Humanos, precisamos falar que é importante na construção de uma sociedade civilizada que nós desarmemos os nossos espíritos no sentido de que nós não seremos ou não iremos para lugar nenhum se um grupo ou outro grupo desejar determinar que os seus valores e os seus padrões são superiores ou devem se impor. Nós temos que reconhecer a diversidade e temos que reconhecer que a experiência humana ela se expressa das mais diversas formas. E é a partir dessa premissa que as instituições devem ser construídas, as leis devem ser construídas, e mais do que leis frias e que estão lá no papel. Em alguma medida, a nossa Constituição de 88 foi extremamente generosa em vários aspectos, e ela está sendo desmontada, assim como várias outras regras e leis e procedimentos aqui no mundo, né, neste momento de crise. Nós precisamos resgatar estes elementos. Notem, eu tenho que encerrar aqui, me deram 10 minutos, talvez eu tenha extrapolado, né, eu não quero ficar incomodando vocês com números, com estatísticas, até porque foram muito bem colocadas. Os fenômenos que nós estamos tratando aqui, eles têm relevância na medida em que os setores culturais e criativos geram emprego, geram renda, estão extremamente conectados com a realidade do mundo urbano, a realidade de construir padrões de produção e consumo que agridam menos o meio ambiente, estão conectados com as inovações tecnológicas derivadas da inteligência artificial, da revolução digital, que são elementos que por si só já iriam e vão aceleradamente com as crises que nós estamos assistindo, produzir transformações em todas as esferas de vida. E a cultura e a ciência são importantes, mas não como instrumentos somente, porque se elas forem pensadas como instrumentos somente, nós podemos cair lá no que aconteceu, por exemplo, nos anos 30. Houve um enorme avanço na ciência na Alemanha nazista, né? Houve um enorme avanço na genética, houve um avanço em tecnologias nas mais diversas áreas que nós usamos até hoje. Mas a que preço, a que custo, de que forma? Então, o fazer ciência, o fazer arte, fazer nas mais diversas áreas tem implicações éticas e morais profundas. Então, o que nós estamos semeando aqui, por iniciativa da Unesco, por iniciativa do Itaú Cultural, né, com o nosso apoio, é o reconhecimento das nossas instituições sobre estes elementos, né? A Unesco, por definição, é isso. O trabalho do Itaú Cultural, em todas as dimensões, expressa cotidianamente essa clareza de conceitos, né? Aliás, o Itaú Cultural está atuando de uma forma que o Ministério, ou que nós nem temos mais, deveria estar atuando,
nessa construção de pontes, nessa semeadura para o futuro. E nós, na universidade, nos sentimos muito à vontade também, né, porque somos parceiros espirituais dessas instituições que querem promover o conhecimento com diversidade em todas as suas dimensões. E a programação que nós temos nesses próximos dias, ela será rica em todos esses sentidos. Nós vamos nos reencontrar em vários momentos, de modo que eu só tenho a agradecer e enaltecer a Unesco por essa iniciativa de transformar esse ano num ano especial para a reflexão desses temas, na liderança do Itaú Cultural em âmbito nacional, em nos ajudar a refletir, e as parcerias que nós construímos a partir disso. Então, que tenhamos um excelente seminário, certamente todos que vão assistir sairão desses momentos, né, com muitas dúvidas, porque todos nós temos dúvidas neste momento, mas também com certezas e novas certezas que alguns elementos básicos nós precisamos reencontrar e resgatar e torná-los mais fortes e concretos no meio dos desafios tremendos que nós temos hoje no Brasil e no mundo. No Brasil um pouquinho mais do que na média mundial, mas também nós temos um povo resiliente e muito forte que nós vamos poder também superá-los. Muito obrigado e bom dia a todos, todas e todos. Olá, bom dia. Obrigado, professor André, Marlowe e Saron, pelas falas, o contexto histórico, reflexões e falas tão sensíveis. A gente tem uma pergunta aqui do público, que é do Rodrigo Mateus, que agradece o seminário, e faz uma pergunta que é a seguinte: como fazer para reduzir os impactos da pandemia e das ações do governo federal intencionalmente nocivo e destrutivo para a área da cultura brasileira, em particular as áreas de artes cênicas, que são necessariamente presenciais? Eu vou passar essa pergunta para o Saron, mas fique à vontade, Marlowe e professor André, para fazer algum complemento, por favor. Esse é a Marlowe, que é só para seguir a sequência, só certamente a Marlowe tem uma visão, se quiser, Marlowe, eu sempre fico aqui. Não, pode começar, Saron, tá, fica à vontade, eu te maravilha. Compreendo. Tá bom. Bom, estou acompanhando aqui o YouTube, as perguntas também, enfim, tenho um pedido para colocar o meu artigo aí no chat, se vocês puderem colocar, já deram o artigo que eu citei aí sobre a questão do dado da construção civil, mas eu queria trazer à tona, para responder essa pergunta, uma questão que o professor André deu ênfase aí, que tem muito a ver com o próprio trabalho da Mardova aí, o trabalho da Unesco, que está alicerçado nas cartas e nas declarações, e no caso na Declaração Universal dos Direitos Humanos. Né? Tem duas questões ali fundamentais que o professor André traz, e que talvez seja a melhor resposta de como fazer girar a roda de um pensamento mais plural sobre o campo da economia criativa, da indústria criativa e, obviamente, da cultura. Na Declaração Universal de Direitos Humanos, no seu artigo 27, mais especificamente, que dá todo o lastro para o debate, né, que se iniciou a respeito dos direitos culturais, tem duas questões que para mim são essenciais, né? Primeiro, ela aproxima o fazer cultural, o campo artístico da ciência. E é tão belo, tão maravilhoso, né, a gente ver que nós estamos ali juntinhos com aquilo que nos salva hoje, né? Que impõe uma derrota para a pandemia, que é a ciência, que é o conhecimento, que é a construção da pesquisa, do universo acadêmico, para que, de fato, né, de alguma forma, não só nós possamos derrotar o vírus, a pandemia, mas, acima de tudo, nós possamos derrotar o negacionismo, né? E é muito impressionante que a carta nos coloque ao lado da ciência. Mas ela faz mais do que isso. E ela traz um tema que o professor André enfatizou, que é o tema da democracia, ao tratar da participação. O artigo 27 fala que é preciso que as pessoas tenham condições de participar dos avanços no campo da cultura e da ciência e usufruir desses avanços,
Isto é profundamente democrático, ou se propõe a ser profundamente democrático na medida que você pode interagir e, ao mesmo tempo, você pode se beneficiar disso. Você tem o direito de se beneficiar disso, né? E, nesse sentido, tratar o tema da economia da cultura, da economia criativa, da arte e cultura, sob o aspecto da participação, para mim, é a chave de um processo revigorante de desenvolvimento econômico. Porque aqui você percebe que não é só a democratização do acesso, ou não é só a instrumentalização da arte, da cultura e da economia criativa para que mais pessoas tenham contatos. É isto também, mas é, acima de tudo, criar condições. Isso significa, na sua base, oferecer educação às pessoas, oferecer formação às pessoas, mas criar condições para que as pessoas possam ser o sujeito da sua própria transformação. E isso é profundamente, para usar um termo antigo, mas para ficar fácil a nossa comunicação, isso é profundamente revolucionário. Oferecer condições para que as pessoas identifiquem a si e o seu entorno e possam transformar. E, com isso, eu me apego também a uma outra questão que o professor André trouxe, que é a questão de não nos instrumentalizarmos. E, às vezes, eu vejo, viu, Marlova, viu, André, a gente ouvindo o pessoal da educação falando: olha, eu preciso da arte, da cultura e da economia criativa como instrumento para melhorar a disciplina em sala de aula, como instrumento para oferecer uma situação de aceleração do ensino, da transmissão de conhecimento. Ou mesmo eu vejo o pessoal da cultura, nós aqui da arte, falando: a gente precisa se aproximar da educação, porque lá tem dinheiro, porque lá tem o teto e as exigências constitucionais de investimento, seja na União, nos estados ou nos municípios. E como lá tem dinheiro, eu tenho que me aproximar da educação e da cultura para instrumento de investimento na arte e na cultura. Na medida que a gente se enxerga como instrumento, seja a educação conosco, nós com a educação em relação aos recursos que estão, aspas, abundantes lá, aspas, muitas aspas, até que eu estou com o meu professor André aqui, e recursos não são abundantes, né, professor? Mas na medida que a gente se aproxima instrumentalizando um ao outro, a gente perde esse caráter de profunda transformação desta soma entre educação e cultura, entre educação e arte. Desta soma que, em última análise, né, gera economia criativa, intensa capacidade de transformar a si e o outro e os modelos de geração de emprego e renda e de acúmulos. Então, a gente se orientar por esse aspecto da participação, da transformação, né, deixando de lado as questões de que nos instrumentalizam, pode ser a primeira saída para a gente reenergizar o campo da arte e da cultura, né? Para, de fato, quando nos aproximarmos da educação, quando nos aproximarmos da saúde, as questões relativas à saúde mental, né, são dramáticas no pós-pandemia, né? Já eram graves. A ONU fez um encontro antes da pandemia sobre a questão da saúde mental entre adolescentes. Os dados, os números eram dramáticos, são dramáticos, inclusive relacionado ao campo do suicídio, e no pós-pandemia serão ainda mais dramáticos. O quanto a arte e a cultura é transformador nesta aproximação com a saúde mental. O quanto nós podemos, de fato, oferecer um campo de afeto, de acolhimento, sem perdermos de vista o nosso propósito de fazer arte e cultura, sem ter que nos instrumentalizarmos, né? Isso não só é transformador, mas isso também injeta recursos na nossa área, injeta outras fontes de recursos na nossa área. Recentemente, um novo relatório no audiovisual da Europa, é aquele relatório chamado Nostradamus, faz duras reflexões sobre o quanto também haverá uma escassez de recursos para o audiovisual, inclusive na Europa, né? Vejam, se lá há uma perspectiva sombria, quiçá no Brasil, né? Não só pelas questões econômicas, mas pela questão
de termos um governo que tem uma outra compreensão sobre esse campo, para falar o mínimo, né? Então, é preciso que a gente, tenha consciência, não do nosso poder de nos instrumentalizarmos ou de instrumentalizarmos outros. Tenhamos consciência, e ter consciência significa ter dados, ter métricas, ter informações, ter acúmulo, ter histórico sobre a capacidade transformadora da arte e da cultura, para que isso possa ser a mola propulsora, por um lado, para reenergizar esse setor, e por outro lado, para a gente oferecer um espaço de desenvolvimento mais equânime, com mais equidade, né? Isso é profundamente reorganizador do nosso campo de pensamento. Estou olhando aqui de novo para o Mário de Andrade, que fez isso em 1930, ao pensar a cultura e a arte, né? Este campo como matricial às outras políticas públicas, e sem instrumentalizar um ao outro, mas pensando no seu papel transformador. E é preciso que a gente saiba fazer isso. Mas, para isso, mais uma vez, eu volto aqui ao meu ponto inicial. A gente precisa de dados, a gente precisa de evidências, a gente precisa ter a precisão sobre tudo isso para, primeiro, estarmos ainda mais convencidos e, segundo, termos a capacidade de convencer a sociedade. Porque, senão, a gente vai se ver numa situação, eu me lembro, isso aconteceu em São Paulo, aconteceu no Ceará, quando o poder público ofereceu recursos para a cultura no meio, no ápice da pandemia, quando, inclusive, os médicos, os profissionais de saúde estavam morrendo, os próprios médicos e profissionais de saúde se voltaram contra. Falaram, como? Estão dando dinheiro para a arte, para a cultura, e tem gente morrendo nas filas dos hospitais. Vejam a incompreensão, né, do papel da arte e da cultura. Então, é preciso que a gente tenha essa clareza do nosso papel transformador. Eu acho que o eixo é a participação, o eixo é esse, compreensão do campo democrático que a gente pode oferecer como espaço transformador, para que a gente nos ofereça novas possibilidades, múltiplas linhas de recurso, parar de pensar só na Lei Rouanet. A Lei Rouanet é fundamental, importantíssima, tem garantido nesse momento recursos, assim como a Lei Aldir Blanc, mas a gente precisa ampliar esse espectro para que a gente possa, inclusive, reafirmar o livro do Rui Castro. Rui Castro, quando fala do pós-pandemia, para terminar, viu, Marlova, André e Jader, ele fala lá do pós-pandemia da gripe espanhola. Ele diz que o pós-pandemia na gripe espanhola foi um dos mais importantes carnavais do país. Ele chama, inclusive, para nossa felicidade, como bailes democráticos. Olha que importante, inclusive, né? Porque as pessoas queriam se juntar, as pessoas queriam estar presentes, as pessoas queriam fisicamente se abraçar, né, no pós-pandemia espanhola. Eu tenho certeza que isso vai acontecer na medida que a gente avançar com a vacinação e realmente termos vitória sobre a pandemia, né? Então, a possibilidade de a gente também ter uma ascensão muito rápida, e os dados do observatório já indicam isso, a gente só está a 100 mil empregos a menos do que o pré-pandemia, né? Embora a área de tecnologia tenha crescido muito, as áreas de expressão ainda não, enfim, os números ainda são preocupantes, mas a situação já é de melhora, né? Comparando com o pré-pandemia, mas eu acho que a gente tem muita capacidade de crescer, desde que a gente não só compreenda nosso papel, mais do que a qualquer momento, mas convença outros do nosso papel transformador. Eu queria rapidamente só complementar algo que o Saron disse, acho que ele foi perfeito, preciso. Eu só queria lembrar que mesmo antes da pandemia, nós já tínhamos um cenário de relativa dificuldade, né? No campo social, da inclusão, do desenvolvimento econômico. E sempre que eu tenho sido convidada a falar durante a pandemia sobre a questão da educação, porque a pandemia ela gerou a maior interrupção dos sistemas educacionais da história, né? E aqui no Brasil foram mais de 52 semanas com as salas de aula fechadas,
o que equivale a um ano inteiro no calendário escolar, mais de um ano. Então, claro que nós estamos diante de um cenário complexo que a pandemia trouxe, mas eu sempre gosto de lembrar que mesmo antes da pandemia, uma em cada cinco crianças em idade escolar no mundo já estavam fora das salas de aula. E na cultura o cenário não é diferente. Nós temos dificuldades e tínhamos dificuldades ainda antes da pandemia para quem faz e produz cultura e para quem consome cultura. E por isso é muito importante também falar da importância de se garantir o acesso à cultura como um direito. E aí o Saron começa muito bem quando ele lembra dos instrumentos normativos da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que, aliás, na belíssima fala do professor André, apareceu de muitas maneiras. E eu gostaria de dizer que garantir direitos parece ter voltado à tona. Né? Nós vínhamos numa fase um pouco melhor, mas com a pandemia, com as dificuldades, com o crescimento do desemprego, com um cenário de novo de reprodução das desigualdades e que nos traz também uma exclusão, nós estamos com a obrigação de voltar a falar do acesso à cultura, do direito à cultura, assim como voltamos a falar do direito à educação. Então, eu acho que é muito importante a gente não esquecer disso, que nós estamos num cenário onde a participação da sociedade civil, dos diferentes atores, da iniciativa privada e, claro, de novo, dos governos, independente, né, União, Estados, municípios, independente de partido político, é um momento de concertação de esforços, porque nós precisamos enfrentar as dificuldades que já existiam antes da pandemia, que a pandemia aprofundou, e ainda aquelas que a pandemia terminou por acentuar de uma maneira que nos obriga a trabalhar de novo a reafirmação do direito à cultura. Nós não podemos pensar em colocar, não, agora o momento é de investir todos os recursos na saúde. Não, nós precisamos investir sim em educação, em cultura e investindo na saúde. Né? Eu gosto sempre de lembrar que num momento em que se viu tanto negacionismo em relação à ciência, foi a ciência que nos permitiu vislumbrar o fim da pandemia com a chegada das vacinas. E além da ciência, a colaboração e a cooperação internacional que também permitiu que chegássemos nas vacinas. Então, no momento em que se negava tanto a ciência, nós tivemos que dobrar a nossa aposta no poder e no papel da ciência e também da cooperação internacional. E com a cultura teremos que fazer a mesma coisa, dobrar a nossa aposta na importância e na reafirmação do direito à cultura. Era isso. Obrigado, Marlova. Obrigado, Saron. Bom, a gente vai se encaminhando para o final dessa mesa. Quero comentar que no final do evento a gente vai ter uma publicação com os papers que foram pedidos pelos conferencistas, que vocês possam acessar o site Digital Cultural, do Observatório, as pesquisas que a gente... Saron? Não sei se o professor André quer complementar, eu sei que a gente está estourado com a mesa, já, mas não sei se o professor André quer. 30 segundos que o tempo está estourado, além de concordar com o que o Saron e a Marlova comentaram, eu acrescentaria que qualquer estratégia no presente e no futuro vai passar necessariamente por um redesenho de alguns instrumentos que são inviáveis para a atuação do Estado nesse momento. Então, por exemplo, a questão do teto de gastos, né, que é o nome popular para a legislação que limita na atuação do Estado, implica necessariamente uma redução com proporção do PIB ao longo do tempo, do gasto público, que por sua vez vai gerar maiores conflitos entre áreas. E como tem algumas áreas que conseguem proteger seu gasto, e que não tem nada a ver com educação, saúde, ciência, cultura, meio ambiente, esses conflitos são grandes. Por outro lado,
uma nova regra no futuro. Ela também não pode ser uma regra que permita a expansão do gasto exponencialmente, que inviabiliza a sociedade também. Então, a regra atual inviabiliza, a trajetória anterior era complicada, nós vamos ter que reconstruir de alguma forma. Então, acho que é importante que nós todos tenhamos clareza que esse é um pressuposto, além de um conjunto outro de regras que nós temos que limitam o uso eficiente dos recursos. Mas isso demanda mais discussão que as próximas mesas vão fazer. Obrigado, professor. Então, a gente se encerra essa mesa. Como estava dizendo, a gente tem os materiais de pesquisa no site do Observatório, tem uma pesquisa Hábitos Culturais, no site da Unesco, material do ResiliArte, a pesquisa do Covid. E aqui eu agradeço aos nossos palestrantes, nossos conferencistas, o público que esteve conosco nesse período, e a equipe de produção, as intérpretes de Libras, Carol Fomin e equipe, a equipe da produção que fez essa live, que é o Marcelo Burgui e o Januário Santos, a equipe da comunicação Renato Corche, a equipe de transmissão, que é a WT1, e a equipe de tradução Marisa Shirazuna. Equipe do Observatório, um agradecimento especial, Luciana Modé, Ediana e Rafael Figueiredo. A equipe da URGS também, através da Débora Vobeto e o Gustavo Miller. E a equipe da Unesco, a Isabel de Paula e Virgínia Casado. Muito obrigado, bom dia. Por favor, continue nesse link para a próxima mesa que a gente vai discutir sobre indicadores. Obrigado, tenha uma boa semana.
Valendo. Bom dia. Meu nome é Leandro Valiati. Nós estamos iniciando a primeira sessão após a mesa de abertura do Seminário Internacional Economia e Política da Cultura e Indústrias Criativas, uma realização da Unesco, Itaú Cultural e Universidade Federal do Rio Grande do Sul. É com muito prazer que eu faço a mediação dessa mesa com dois colegas com um trabalho absolutamente relevante no âmbito da reflexão sobre indicadores necessários para incluir a cultura e as indústrias criativas na agenda político-econômica global. Num contexto pós-pandemia, a cultura e as indústrias criativas certamente são opções viáveis e eficientes para se pensar num novo paradigma de desenvolvimento econômico. Definitivamente, só se pode fazer isso com uma visão clara sobre quais são os reais impactos da cultura e das indústrias criativas no âmbito do crescimento e do desenvolvimento econômico, e também como nós podemos ter uma visão mais clara e objetiva do setor, dessas atividades econômicas, e como podemos informar policymakers para que eles tomem as melhores decisões possíveis no âmbito dos programas e projetos ligados à cultura e indústrias criativas. Eu recebo aqui, nessa sessão, com muito prazer, a Guiomar Alonso. Guiomar é conselheira regional de cultura no escritório da Unesco, em Sahel, no Dakar. Ela fala do Dakar hoje conosco. Guiomar estudou no Institut des Études de Défense Nationale, em Paris, e também na Albany University, em Nova York, e também na Universidade Complutense de Madrid. Hoje desenvolve um trabalho de referência nessa órgão multigovernamental que é a Unesco. Recebo também meu amigo Hassan Batzi. Hassan fala de Londres, ele é diretor do Centro de Políticas e Evidências de Indústrias Criativas, é um consórcio de pesquisas que envolve 10 universidades no Reino Unido. Ele é liderado pelo Nesta, uma agência de alta eficiência, um think tank de alta eficiência para pensar políticas de inovação e também indústrias criativas. Esse projeto é financiado pelo Arts and Humanities Research Council da Inglaterra, e eu tenho o prazer de fazer parte do Advisory Board desse centro, chamado PEC, Policy and Evidence Center for Creative Industries, que é, de fato, uma organização, um projeto, que é muito mais que um projeto, é uma instituição que pode ser um paradigma importante para diferentes países. E nós temos aqui o prazer de receber Hassan, que vai, ao fazer a sua exposição, também apresentar um pouco dos racionais que envolvem esse projeto. Hassan, ele trabalhou como diretor executivo da Lehman Brothers, também ele foi economista-chefe no Foreign and Commonwealth Office, de UK, e também no Banco da Inglaterra. Então, se trata de um colega economista falando de cultura e indústrias criativas. Sejam pacientes conosco, como vocês sabem, eu também sou economista. E Hassan também tem uma interação importante com o mundo acadêmico e na produção de estudos e pesquisas e atuando em diversos conselhos ligados a essa reflexão sobre políticas para indústrias criativas e cultura numa perspectiva econômica e também de estratégia de desenvolvimento enquanto política pública. Bem, meu papel aqui vai ser de mediar a mesa, ou seja, eu vou tentar não atrapalhar nossos conferencistas, e ao final dessa sessão, após a fala do Hassan e da Guiomar, eu vou ajudar a contextualizar as questões que virão de vocês. Vocês podem fazer perguntas direto pelo chat dessa live, e as perguntas virão direto para a nossa equipe de produção, e eu vou aqui
fazer as perguntas e, eventualmente, pontuar uma coisa ou outra no contexto dessa discussão. Rapidamente, então, eu vou passar a palavra para Hassan. Hassan, muito obrigado por ter aceito o nosso convite e que essa seja uma sua primeira, não sei se é a primeira, mas que essa seja uma interlocução com o Brasil de outras tantas que virão. Um país que realmente precisa reconstruir a sua política para a cultura e indústrias criativas. E trocar ideias com outros modelos é fundamental nesse sentido. Hassan, muito obrigado. O palco é seu. Well, thanks so much, Leandro, and for your warm words. And, muito obrigado, Leandro, pelas suas belas palavras. E também a Fundação do Itaú Cultural e a Unesco e esses parceiros que nos deram essa oportunidade de falar com vocês hoje. Eu tenho 20 minutos aproximadamente para responder à pergunta de quais os indicadores necessários para incluir a cultura na agenda política econômica. E antes disso, eu quero compartilhar minha tela para que vocês possam visualizar os meus slides. Leandro? Vocês estão visualizando? Sim, sim. Com certeza. E falando sobre este assunto, eu quero fazer uma proposta de apresentar 6 princípios para indicadores culturais para garantir que a cultura esteja na pauta pós-Covid, e estes princípios foram inspirados por um marco desenvolvido dentro do contexto de pesquisa, de indicadores de pesquisa e inovação, proposto por colegas na Nesta para um projeto financiado pela União Europeia no Programa 2020, e os 6 princípios são os seguintes: a necessidade de relevância dos indicadores, de que sejam inclusivos, e que sejam oportunos, isso é muito importante, que sejam confiáveis, e a importância da transparência, e finalmente, mas não menos importante, que sejam participantes da parte dinâmica da economia social. E uma vez que tenhamos essa visão geral desses princípios, a segunda parte da apresentação, se eu tiver tempo, eu gostaria de falar sobre 3 estudos de caso, que são exemplos de pesquisa na indústria criativa, onde eu participei no nosso centro, o PEC, aqui em Londres. E antes de fechar, se eu tiver a oportunidade, eu gostaria de fazer alguns comentários sobre advocacy. Vou começar com o primeiro princípio, que é relevância. Os indicadores relevantes contêm informações úteis no nível correto de resolução para os formuladores de políticas. Quando falo sobre resolução, me refiro à geográfica, setorial, o nível correto de ocupacional e a capacidade de tomar decisões. O que é útil depende, claro, de entender o que eles estão tentando alcançar, quais são as decisões que eles devem tomar, quais são as restrições que enfrentam e, mais importante de tudo, quais são os instrumentos de política que eles têm disponíveis para alcançá-lo. No contexto cultural, os formuladores de políticas podem precisar, por exemplo, umas estimativas setoriais de emprego para informar esquemas de emprego específicos, mas eles podem enfrentar restrições porque os indicadores devem ser comparáveis com outras partes da força do trabalho, se precisam primeiramente fazer um pedido de financiamento a algum Ministério de Economia ou de Finanças. E depois tem a parte de inclusividade, onde vocês têm todo um quadro completo de oportunidades ou restrições que são relevantes para formuladores de políticas. E além de tornar mais provável que a política atinja seus resultados, os indicadores devem estar ancorados em um apoio mais amplo dos beneficiários, quer dizer, são questões econômicas muito importantes. Agora, isso está além, claro, das óbvias razões normativas para querer indicadores que sejam inclusivos. Dentro de um contexto cultural, onde o escopo da política é altamente contestado, os interesses são variados e as desigualdades são grandes, a inclusividade de indicadores e a transparência onde há exclusividade pode ser crucial. Em terceiro lugar, que seja oportuno, quer dizer,
que sejam oportunos, isso é uma coisa que normalmente é ditado por lógicas políticas e fatores ambientais que são independentes do processo de geração de dados. O período de tempo, então, que o indicador a qual ele se refere, deve ser relevante para a decisão política em questão. Todos sabemos que o momento pode ser imprevisível. Isso requer uma agilidade da parte das agências que coletam dados. Num contexto cultural, a classificação industrial padrão estabelecida internacionalmente com classificações e coeficientes padrão, como os códigos usados nas estatísticas oficiais, são revisados em intervalos de mais ou menos 10 anos, que dá origem a estatísticas de CCI imprecisas, quer dizer, de cultura e indústria cultural, indústria criativa, e precisam que justificar a atenção das políticas, como, por exemplo, jogos de vídeo, animação e ecossistemas criativos que não estão muito representados nas classificações das indústrias criativas. Em quarto lugar, que sejam confiáveis. Precisam ser indicadores que possam ser usados sem preocupações sérias sobre qualidade, interpretabilidade, representatividade e que sejam oportunas. Em resumo, devem confiar neles. Na prática, a confiança pode exigir que os formuladores de políticas se envolvam com os indicadores repetidamente e ao longo do tempo. E as agências são muito importantes. Isso como pode ser endossado por instituições de estatística. E também a confiança também requer transparência, porque os formuladores de políticas se consolam com o fato de ter especialistas e terceiros que são capazes de também coletar os dados de acordo com a natureza e da coleta dos dados e também da metodologia utilizada. Bom, quinto, transparência. E além do seu papel na construção da confiança com os formuladores de políticas e outros usuários de dados, a transparência leva a dados de maior qualidade e também mais inclusivos, como também à medida que as limitações metodológicas, as lacunas nos dados são expostas e melhoradas. E em áreas contestadas como a cultura, a transparência sobre o que não está sendo medido pode ser da mesma importância, da mesma forma como ele é medido. Nos últimos anos, temos visto uma revolução de dados abertos, principalmente na economia e na psicologia. E se vocês pensarem nas pesquisas, as pessoas, em geral, levam em consideração que os dados já estão disponíveis e também é um código utilizado para analisar esses conjuntos de dados por terceiros. E a minha observação é que isso não é realmente o caso, principalmente nas indústrias criativas de cultura. No contexto cultural, também é impressionante como as definições nacionais das indústrias criativas e culturais permanecem inalteradas muito tempo após a sua introdução, apesar da natureza rápida, a mudança dos ICCs, que são as indústrias culturais e criativas. Além disso, também é rara pesquisa de medição que se baseie em pesquisas anteriores, inibindo, então, o desenvolvimento de uma base de evidências maduras. E, por último, mas não menos importante, a dinâmica, a necessidade de ser dinâmico. Para realmente ser adequado ao propósito, as metodologias e fontes de dados precisam ser robustas às mudanças nos processos de geração de dados, senão elas se tornam irrelevantes para os formadores de políticas. Nós temos áreas de política que mudam rapidamente e se envolvem novas fontes de dados, à medida também que surgem técnicas analíticas de ponta, como machine learning, sistema de rede de arquitetura e também visualização de dados. No contexto cultural, em que o foco da política é amplo, a medição é inerentemente desafiadora, um conjunto de indicadores com compreensão transparente de seus diferentes pontos fortes e fracos, e isso deve ser o objetivo. Agora, no tempo restante, eu gostaria de dar para vocês alguns exemplos breves dos trabalhos que nós temos realizado em Londres. E eu espero que isso também exemplifique um pouco esses princípios. Então, aqui nós temos um mapeamento dinâmico da economia criativa. Essa é uma metodologia para desenvolver, para verificar que indústrias são classificadas como sendo criativas e também que indústrias não são criativas. Temos, nesse caso, três etapas diferentes.
Na primeira etapa, nós utilizamos critérios transparentes e explícitos para classificar algumas ocupações como sendo criativas e outras ocupações que não são. Nós não caracterizamos as indústrias criativas como sendo aquelas que têm uma proporção alta da sua força de trabalho em ocupações criativas. Isso no sentido de intensidade. E nós temos uma definição de que é uma economia criativa. Isso faz parte também da força de trabalho como sendo indústrias criativas, são aquelas que empregam uma alta proporção de pessoas em ocupações criativas. E como metodologia para mapear isso, nós temos vários atrativos. Primeiro, nós temos também a classificação de confiança, como eu falei anteriormente, e isso também é estabelecido no nível nacional do Reino Unido. E também esse método utiliza fontes de dados confiáveis, como, por exemplo, adotada pela base de estatísticas anuais oficiais da indústria criativa no Reino Unido, e também ela é dinâmica, porque ela permite o fato de que você reconhece o fato de algumas indústrias são mais ou menos criativas ao longo do tempo, refletindo as mudanças na força de trabalho ao longo do tempo. Todas essas metodologias foram adotadas como base para ter uma gestão mais eficiente no Reino Unido em 2014. Eu não tenho tempo para detalhar todos os critérios, para determinar quais ocupações são criativas ou não, mas eu somente gostaria de dar alguns exemplos no slide. Então, nós temos, então, a ocupação em questão tem um substituto mecânico e dinâmico, e isso tem sido discutido grandemente, principalmente em relação à inteligência artificial e também à robotização e também o que isso significa para o trabalho. E também nós temos um trabalho da interpretação e não somente da transformação. Então, se o trabalho envolve mais transformação e também interpretação, ou uma transformação dos questionamentos. Então, aqui, por exemplo, nós temos o design de um novo prédio comparado com a criação de um modelo em CAD, de um prédio de acordo com os planos existentes. Neste slide, nós temos um exemplo do que você aplica à metodologia. Esses são dados do Reino Unido. E aqui nós temos uma distribuição dos empregos na indústria criativa de acordo com a intensidade de criatividade em cada indústria em que se há o emprego das pessoas. Nesta coluna, a coluna maior representa 550 mil pessoas em empregos de criatividade que estão trabalhando nas indústrias em que a intensidade de criatividade e também a porcentagem de força de trabalho é menor que 20%. Olhando no outro lado desse gráfico, nós temos menos de 300 mil pessoas que estão em ocupações com uma intensidade de criatividade que é menos de 20%. Então, isso representa que esse número de pessoas está implicada ou está empregada nesse nível. E nós fazemos uma exploração das indústrias criativas por modalidade, isso é o que nós mostramos no lado direito dessa distribuição. E essas indústrias têm pessoas empregadas, separadas então por indústria criativa e não criativa, conforme representado nesse gráfico. O outro exemplo que eu gostaria de dar para vocês é um estudo que ainda está em andamento. E quando o nosso PEC foi estabelecido em 2018, ele foi feito assim no contexto de um grande interesse dos formadores de políticas no Reino Unido na geografia da criatividade no nosso país. Então, a economia criativa e o emprego nessa indústria corresponde a 40% dos empregos que são gerados, principalmente em Londres e também no sul dessa região. Se nós pegamos essa distribuição e também vendo os setores, vemos também que finanças e segura, a economia criativa é a menos proporcionalmente distribuída na economia. Então, isso tem a ver com as indústrias criativas e que fazem parte de uma solução para você ter mais equidade na economia britânica ou também se na verdade fazem parte desse problema. Nós temos dados esses estudos que estão no site
com 200 mil empresas e organizações, e aí nos utilizamos, tentamos identificar alta resolução e também aglomerações micro. Essas informações são utilizadas pelos formuladores de políticas e esses dados são trabalhados por amostragem para realizar um levantamento longitudinal. E essa abordagem tem vários atrativos, e como também o mapeamento dinâmico. Por exemplo, ele não se baseia nos códigos de C e C e os dados são abertos. E então, não é uma classificação que vem de cima para baixo. E também o que é muito importante considerar é que os dados são abertos. E porque esses dados vêm de sites públicos, então não é nenhuma preocupação com a divulgação desses dados, principalmente utilizado pelos nossos analistas. E também esse trabalho utiliza uma metodologia que também aplica a machine learning para poder fazer certas identificações, e ele foi construído com aplicativos pilotos, incluindo o que nós temos, o nosso Instituto de Estatísticas Nacional do Reino Unido. E esses dados, então, aceitaram toda essa base de dados. Agora, também tem muitas limitações, apesar de tudo isso. O que é mais óbvio é que ele não é 100% inclusivo, pelo motivo de que nem todas as empresas criativas têm um site. Este quadro mostra um dos principais achados que nós temos, que mostra que nós temos 709 microgrupos, agrupamentos criativos no Reino Unido, e um terço deles ficam fora dos agrupamentos criativos estabelecidos, pelo menos é o que nós mapeamos até agora. E no lado esquerdo nós temos 47 agrupamentos por os quais atuam os formadores de políticas, e à direita nós temos as microaglomerações que utilizam dados dos sites. Eles foram localizados através desses dados, localizados em sites, e nós vemos, então, que a situação é muito mais complicada do que mostram os indicadores. E, através do levantamento, vocês podem verificar como nós fizemos a classificação desses microaglomeramentos. E há poucas vantagens para o microagrupamento de empresas que já têm agrupamentos maiores, exceto aqueles que podem realmente ter novas ideias para poder trabalhar, para poder atuar. Mas também nós temos outros que estão fora desses grandes agrupamentos. Nós temos empresas maiores que têm muito mais atuação em vendas, e também outras que têm maiores aspirações de crescimento, mesmo aquelas que estão em agrupamentos mais tradicionais. As companhias que estão nesses microagrupamentos têm mais probabilidade de também informar acesso a financiamento externo como sendo uma barreira para o crescimento. Principalmente também com o foco da política que nós temos para desenvolvimento econômico no norte da Inglaterra. A sugestão é que, se você tem esses microagrupamentos, nós temos um foco melhor para a formulação de políticas. E a tempestividade também é uma evidência para os impactos da COVID-19. E esses dados que eu falei antes vêm de um levantamento realizado, e isso foi feito antes de março do ano passado, quando nós entramos em lockdown. E os outros dados, como eu comentei, foram tomados depois de 17 meses do lockdown, e isso mostra que nós temos uma grande variação subsetorial. Isso é o que nós também vemos em outras fontes de dados, mas a granularidade nos permite ter um detalhamento que normalmente você não teria de outras fontes. Por exemplo, apesar da queda em emprego de freelancers que nós vemos globalmente, também no Reino Unido, nós vimos que os freelancers acabaram sendo mais vitais para as empresas, e porque as empresas agora têm utilizado muito mais os freelancers do que antes da COVID-19. E isso também é mais importante para as empresas que estão introduzindo novos produtos no mercado como resultado da pandemia. E as empresas que estão em microagromeramentos também aumentaram mais a sua parte de pesquisa e desenvolvimento. E, por último, um exemplo de um estudo
que foi realizado antes do lockdown no Reino Unido, para poder fazer o rastreamento do consumo durante a pandemia. Como em outros países, no final de março do ano passado, houve uma necessidade maior sobre a demanda de consumos. E nós realizamos o levantamento de um painel representativo nacional com mais de 18 adultos. Isso levou a dados de alta frequência. Também nós tínhamos a coleta de dados de 9 ondas e nós propusemos a publicação dos resultados, que foi bastante útil para os formadores de políticas para poder organizar as empresas. E também pudemos ser ágeis no sentido de que nós começamos esse levantamento assim que o lockdown começou e coletamos dados em campo. E em uma quinzena, depois do lockdown começar, nós já começamos essa coleta de dados. E nós também capturamos o período quando nós começamos a ter um afrouxamento das restrições de lockdown. E isso foi realizado no nível lockdown, ou perdão, no nível local, e nós vimos uma pouca variação nos dados e também o que levou a algumas reflexões interessantes. E é importante falar sobre a repetibilidade da coleta de dados. Nós fizemos um questionário com base num levantamento feito pelo governo britânico. E isso, esse estudo levou quase 10 anos, esse do governo, e isso nos permitiu também verificar fazer uma comparação com a resposta que nós obtivemos em nosso levantamento. E é importante destacar que os dados foram anonimizados pelo conjunto dos dados que foram levantados nas ondas de 1 a 6. Aqui alguns dos resultados. Este gráfico, nós temos uma comparação das pessoas que responderam em relação ao download de conteúdo de música nos primeiros 3 meses. E os resultados foram comparados com a fase de lockdown e também com os resultados de propriedade intelectual. E o que nós aprendemos disso é que é uma sugestão, claro, sem provas, de que durante o lockdown, o envolvimento com videogame, conteúdo de filme, de TV, música e filme aumentou. E como resultado do lockdown, bom, tudo isso aconteceu como resultado do lockdown. E nós exploramos a natureza da variação disso. O Reino Unido, quando já estava em lockdown, em relação à fase final de coleta de dados, nós vemos que no final começamos a ver a parte do país que já passavam para restrições locais. E há uma variação natural que nós conseguimos explorar para demonstrar que as pessoas pareciam aumentar o seu consumo de filme e televisão como resultado de estar em lockdown. E os aumentos de consumo de TV e música que nós vimos no final do período do levantamento estava mais em áreas que já estavam passando em lockdown comparada com as outras áreas que não estavam em lockdown. E aqui nós temos também uma diferença de regressão. Isso mostra que nós podemos realizar uma correlação do lockdown com os dados coletados. Eu acho que vou deixar esse último slide sem comentários, porque nós temos sem tempo e vamos falar sobre advocacy. Aqui nós temos, então, os 6 princípios: relevância, inclusividade, tempestividade, confiança, transparência e dinâmica. Isso não está em conflito, mas sim é essencial para uma advocacy eficaz das indústrias criativas e culturais no longo prazo. Indicadores deveriam expor muitos problemas nessas indústrias, da mesma forma que seus pontos fortes. E os dados não são unilaterais. E como defensores das indústrias criativas e culturais, nós devemos resistir à tentação de ter dados parciais e proporcionar também um informe mais completo. Obrigado.
Thank you, Hassan. Obrigado. Uma incrível exposição. Eu vou rapidamente passar a palavra para Guiomar e nós depois podemos fazer um debate aqui sobre os assuntos abordados. Guiomar, o palco é seu. Thank you, Leandro. Obrigada, Leandro. Agora eu vou compartilhar a minha apresentação para vocês poderem visualizar. Muito bem. Muito obrigada. É uma honra para mim ser parte desse debate. Bom dia de Dakar. Eu vou tentar passar algumas ideias complementares, reflexões para complementar e responder essa pergunta que nos foi feita, que é quais são os indicadores que são eficazes para influenciar a agenda política e econômica em termos de quais são os indicadores culturais que o fazem. Há muito o que se dizer. E essa pergunta, na verdade, requer horas e horas de conversa, de apresentação. O que eu tentarei fazer é não entrar tanto em detalhes técnicos, porque não temos tempo para isso, mas eu vou tentar de apresentar alguns elementos que possam ajudar a lidar com essa questão. E o que eu gostaria de fazer é uma rápida, breve e imperfeita visão geral das diferentes iniciativas de indicadores culturais dos últimos anos e voltar até os anos 80, porque a questão da importância da cultura dentro da agenda de desenvolvimento ou das agendas nacionais, eu diria que desde que começamos a falar sobre a agenda de desenvolvimento em si, então, a cultura não esteve tão presente nas agendas de desenvolvimento nacionais, porém, sempre houve essa tensão, né, de há essa percepção de que, com certeza, historicamente, tem havido essa percepção de que é uma coisa essencial, mas como vamos integrá-la? Então, o que eu gostaria de fazer é passar uma visão geral de diferentes indicadores culturais, colocar algumas perguntas e apresentar as iniciativas da Unesco, que são os indicadores culturais, e quais são os indicadores 2030 da Unesco atuais. E eu vou começar a minha apresentação refletindo sobre algo que é muito simples, que de fato não é simples de forma alguma, e eu acho que o Hassan o desenvolveu de forma muito bela, mas eu queria, de qualquer forma, falar sobre isso dentro de um contexto diferente, não do Reino Unido, que talvez seja um dos países com mais dados em termos de estatísticas culturais, mas também dentro dos estudos da informação e dados culturais. Então, a pergunta com a qual eu queria começar é o fato de que desenvolver indicadores, temos que deixar muito claro o que vamos medir, como e por quê. E quando lidamos com a cultura, é uma coisa muito complexa, muito não bem definida, bastante complexa, e ainda hoje estamos nos perguntando quais são os indicadores necessários para colocar a cultura na nossa pauta. Porque a cultura foi definida literalmente em centenas de formas diferentes e ainda não há, quer dizer, há esforços ainda para normalizar e criar, padronizar isso, que estão mudando sempre, né? Com diferentes definições, diferentes significados. E eu acho que é útil, e é isso que a Unesco está tentando fazer já há anos, distinguir de fato a cultura no seu sentido funcional, mais estreito, que é de uma forma de um setor de organização que trabalha com diferentes manifestações passadas e presentes, de criatividade humana, intelectual, com instituições criativas, organizações responsáveis por divulgá-los.
Então, são as expressões de arte, de cultura, com os indivíduos, as instituições, e normalmente isso é chamado setor cultural. Então, a cultura e as indústrias criativas são uma parte importante disso. Então, temos que concordar que a cultura e as indústrias criativas são parte desse setor cultural, que é mais amplo do que só a cultura e as indústrias criativas. Vamos aceitar isso como uma definição de trabalho, pelo menos para esta apresentação, mas o desenvolvimento e a cultura. E aí que acontece sempre a mudança, que a cultura no sentido antropológico, que se refere às formas de vida das pessoas, valores, normas, capacidades e crenças individuais e coletivas que orientam as atividades individuais e sociais que têm um impacto na realidade, nas opções, nas escolhas das pessoas. Então, há esse caminho transversal, quer dizer, aceitar a cultura dessa forma difícil e cultura como um setor de atividades. A Unesco... E aí que eu diria que em 2009 começamos então a desenvolver o que nós chamamos um arcabouço, um marco de estatísticas culturais para trazer clareza conceitual nesses diferentes aspectos da cultura e tentar de fato organizar os padrões estatísticos que não necessariamente, e deixa eu dizer isso, é muito importante lembrar que os padrões estatísticos não necessariamente são universais. A África usa diferentes padrões estatísticos do que a América Latina ou do Norte, e o marco das estatísticas culturais organizadas criam tabelas de correlação entre esses diferentes padrões estatísticos. Eu gostaria de continuar mostrando como os indicadores podem ajudar a determinadas agendas políticas e econômicas, com um exemplo muito simples. Depois eu falarei mais sobre iniciativas mais globais. Digamos que nós queremos medir qual é o número de museus no Brasil, volume de visitantes, e possivelmente obter alguma informação sobre as experiências dos visitantes. Como eu disse antes, é importante saber o que medir e por quê. Claro, neste caso, os indicadores para um museu, o que fica claro? Tem os museus por capita no Brasil, indicando distribuição geográfica, poder comparar a situação por estado, o número de visitantes por ano, dividido por, enfim, se são visitantes internacionais, nacionais, estudantes com menos de 15 anos de idade. E também informações mais complexas seria também desenvolver algum tipo de feedback da experiência do visitante. Agora, para quê? Para que esses indicadores? E é para isso que são os indicadores, para conseguir mais financiamento federal, por exemplo, ou para fins de advocacy, ou para performance. Digamos que há uma nova política para museus, digamos, entradas gratuitas para ajudar os brasileiros, por exemplo, a ir para os museus. E os brasileiros só vão para museus mais do que nada quando viajam, mas eles não têm o hábito de frequentar museus tanto no seu país. Eu acho que 70% da população do Brasil nunca visitou um museu, um centro cultural. Então, novas políticas para, por exemplo, entrada gratuita, para ver qual é o impacto no nível federal ou estadual com essas medidas. Então, essa seria uma performance de uma medida política e poderíamos até ir além disso e dizer, bom, qual é a relação e o papel dos museus para contribuir para o funcionamento geral de uma sociedade para criar coesão social, para aumentar o capital social. Porque eu até diria que a cultura contribui para o desenvolvimento social, principalmente nas sociedades mais divididas, que estão passando por uma crise econômica e política importante. Então,
Eu não preciso falar muito mais sobre isso, mas receber informação, indicadores dos museus seria importante por todas as boas razões. E eu gostaria de agradecer a pesquisa de Cláudia Pulu, que me ajudou a desenvolver este exemplo. Agora, de fato, existe informação sobre museus, indicadores, há muito tempo, e o Brasil é um dos países que mais cedo na América Latina desenvolveu um sistema de indicadores para museus, desde o início deste século. E também há uma quantidade enorme de informação internacionalmente na Unesco, acabou de compilar estes dois relatórios de museus no mundo inteiro durante Covid, e desde 1995, e vemos que o Brasil está num dos países do mundo que tem mais museus. O Brasil tem mais, tem praticamente 3.500 museus, está realmente no topo da lista. E o que eu estou querendo dizer com isto é que se os indicadores sofisticados, a informação sofisticada, têm sido eficazes para colocar o portfólio dos museus na agenda, no nível estatal, estadual e federal. Se a informação está disponível, se foi elaborada, se ela mudou as políticas. E qual é a correlação e de que forma vamos interpretar, ou até que ponto, em última instância, vamos entender informação detalhada, complexa e sofisticada com um equipamento como um museu, e ninguém pode questionar isso. Como é que isso influenciou as políticas e as estratégias, programas, etc.? Essa foi a primeira pergunta, de fato, que eu queria fazer. E por isso nós precisamos de tanto tempo para esclarecer até que ponto os dados e a confiabilidade dos dados com todas essas seis características do Hassan realmente, de fato, no mundo inteiro, em diferentes países, diferentes contextos, influenciaram, de fato, as agendas nacionais, regionais e, em última instância, também as internacionais. E meu próximo slide é o fato de que a América Latina, talvez junto com a Europa, ou com as Américas, talvez é uma das regiões que gerou mais informação de cultura nas indústrias criativas desde o início deste século. E eu estou falando no nível continental, tem um convênio Andrés Bello que teve um impacto e uma influência. E os setores foram mapeados, analisados, com diferentes metodologias e abordagem: Bolívia, Chile, Colômbia, Peru, Venezuela, o Brasil. De fato, são alguns dos pioneiros e tem muitas outras iniciativas. E o propósito não é falar sobre eles agora, mas o que eu queria dizer é que há uma riqueza de dados e essa de informação estatística, e os indicadores que poderiam ser criados, que foram gerados já a partir dos primeiros anos deste século. Isso é sobre a América Latina, as iniciativas globais. Isso aqui não é uma informação exaustiva, de forma alguma, mas nos anos 90, na década de 90, houve muito de esforço para criar indicadores, começando com o relatório de World Report on Cultural Development, e fizemos vários estudos sobre vitalidade cultural, e falando sobre a noção de intensidade e também o impacto da globalização na diversidade cultural e pluralismo. E essas iniciativas, e devemos de fato falar sobre elas como as estratégias de cooperação de diferentes órgãos de cooperação internacional, também desenvolveram indicadores para medir essas estratégias, os programas, por exemplo, também na Espanha,
o ASAID, que eu acho que é a estratégia mais sofisticada para avaliar a estratégia, o impacto da cultura na cooperação para o desenvolvimento. E também temos todos os índices criativos e informação sobre liberdade cultural e as políticas específicas para as artes, etc. e tal. De forma alguma, vamos fazer um apanhado histórico disso no momento, mas é só para dizer que, sim, que há uma quantidade grande de iniciativas, tanto no nível regional, nacional e global. E aí a questão é a seguinte: será que isso mudou a agenda política e econômica? Muito rapidamente, vou passar então os indicadores da Unesco para a cultura para o desenvolvimento, que começou em 97, dizendo que sempre tivemos histórias sobre o papel da cultura no desenvolvimento e agora temos indicadores, como vamos posicioná-los, e basicamente é uma metodologia com 22 indicadores, com 7 dimensões, que foi testado em 30 países, com um grande número de parceiros. E a ideia era exatamente colocar a cultura na agenda de desenvolvimento quando estávamos em meio aos objetivos de desenvolvimento do milênio. Então, isso foi visto como uma ferramenta de advocacy, de políticas como mostrar como cultura e desenvolvimento estão correlacionados e como contribuem para o desenvolvimento social, econômico e meio ambiental também, que é uma preocupação muito séria no momento, e também para criar uma base para cuidar do patrimônio, recursos e processos para o desenvolvimento, com um enfoque nos países com menos recursos e com renda média, e para ter uma linha base de informação e para apoiá-los. Então, as opiniões dessa área foram determinadas pela Comissão Mundial de Cultura e Desenvolvimento, e nós desenvolvemos, de fato, essa matriz, para nos dar uma leitura transversal dos processos e como a cultura cria valor em termos de valores econômicos e também valores sociais, e beneficia a coesão social e os valores culturais, que é um benefício intrínseco e instrumental da arte e da cultura, da forma em que podem contribuir para o indivíduo e para a coletividade. Eu preciso avançar agora mais rapidamente, mas eu queria passar uma ideia dos dois tipos de indicadores desses 22 do CDIS, que estão baseados em informação quantitativa e qualitativa. Alguns são indicadores estatísticos padronizados, outros são mais complexos, inovadores e mais difíceis, e tem um checklist também de indicadores. Agora, o que é importante é que alguns desses foram normalizados e outros foram fusionados como sendo descritivos e normativos contra outros indicadores que eram para nos dar um benchmark. Então, por exemplo, deixa eu passar um exemplo para vocês. Em termos de ter um marco padronizado, ficou claro que todos os países deveriam aceitar e ter legislação e regulamentos identificados para a proteção e promoção da cultura. E isso é muito fácil de você usar um benchmark para isso. E nesse benchmark você então pode ver que, por exemplo, Camboja e Suazilândia estavam no nível mais baixo, e Burkina Faso, de fato, estava com uma pontuação praticamente perto de 1, porque cumpriu com todos com esse setting padronizado. E outro exemplo que eu queria passar para vocês são outros indicadores que são mais descritivos. E, tipicamente, é a contribuição ao PIB.
E esse é um dos assuntos dessa estatística cultural, que não é difícil você comparar países e dizer como deveria ser, qual deveria ser o âmbito adequado da contribuição desse setor para o PIB. Nós dizemos mais ou menos que não há um ideal e não há comparabilidade. E com o CDIS, temos um âmbito desde uma contribuição enorme de Equador de 0,5 até Bósnia, que estava com 5,7. Ou também a Colômbia, que estava com 3,4. Agora, eu gostaria de falar um pouco sobre o indicador de patrimônio. Não temos muito tempo, mas eu gostaria realmente de passar para essas ideias. Bom, aqui é uma ação internacional com uma metodologia para calcular esses dados no nível de país. Agora, o que realmente levou a uma boa experiência e também o que foi mais eficiente nesses briefings analíticos que nós preparamos é que quando os países analisam, falam, olha, eles estão fazendo isso e nós não, então a gente também vai fazer. E é assim que nós desenvolvemos o que nós chamamos de um DNA, que também nos fornece uma forma de comparação e compreensão dos dados. É uma forma bastante rudimentar de visualizar como os países estão se desempenhando e também como eles estão avançando com essa ideia de compreensão e comparação de dados. Criamos também um processo de implementação padronizado, temos produtos e ferramentas, e houve uma implementação nesses países, o último foi na Ucrânia. E eu gostaria agora de falar um pouquinho mais sobre isso. Todas as informações dos indicadores servem para quê? Bom, vocês têm exemplos nos slides, e isso pode informar qual é. Por exemplo, países como Camboja, o Colômbia é um grande exemplo da América Latina, o Colômbia talvez seja o melhor exemplo. Bom, e realmente eles têm um bom nível de sofisticação para poder analisar os dados e também uma política de cultura bastante sofisticada, e o CDIS no Camboja é o oposto, porque os legisladores sabiam, mas nunca sabiam disso, mas nunca adotaram nenhuma ação em relação a isso. Por isso, nós vemos disparidades regionais. Eles também analisaram indicadores de acesso à infraestrutura, e isso desencadeou uma grande atenção da mídia. Por isso, nós temos uma grande reação em termos de políticas implementadas. Esse é um exemplo de como essas informações podem influenciar a agenda. E aí, então, por exemplo, eles começaram a adotar uma política de descentralização mais séria no nível municipal. Eu diria que isso foi um marco nas mudanças. E na mídia, por exemplo, em que a cultura nunca foi vista, na verdade, onde não havia uma integração, com o marco das Nações Unidas, o Equador, por exemplo, recebeu informações e também argumentos para estar mais presentes no Plano de Desenvolvimento Nacional, mas esse também é outro ponto. E o que é o contexto político que pode levar a utilizar essas informações e indicadores? E para responder essa pergunta que nós queremos responder, faz parte de todo esse processo. Bom, esse é um bom exemplo também do que pode ser feito no nível das Nações Unidas para tornar a cultura mais visível nos planos de desenvolvimento da própria Nações Unidas. E também o que é importante é que nós estamos criando capacidades nacionais dentro dos países para que possamos resumir dados de cultura por país. E isso pode dar apoio ao desenvolvimento de mais conhecimento. E também a possibilidade de trazer o desenvolvimento nacional para os ministros, porque isso também faz parte da metodologia e também faz parte dos êxitos. Bom, depois da implementação do CDIS, vimos que havia uma necessidade de atualizar e reavaliar algumas
alguns dos resultados de padronizações e material. Também ficou claro que nós tínhamos um grande foco na produção de dados, mas não na comunicação desses dados. E, obviamente, é uma grande lição que nós aprendemos. Então, há recomendações principais de como atender a agenda. Então, não necessariamente produzindo dados, e também nem do nível de sofisticação que deve ser considerado, obviamente, mas, claro, também muito, grande parte disso tem a ver também com a comunicação e análise dessa informação. Também há muitas lições que nós aprendemos em termos de metodologia e muitas outras coisas. E foi quando nós chegamos, então, aos indicadores de 2030. Nós temos uma nova agenda para 2030 e também esses indicadores de cultura atuando no nível do CDIS é uma tentativa de monitorar o progresso cultural e também as contribuições da cultura no nível local e também a implementação do SDIS. Então, os indicadores, ou o marco de indicadores de 2030 foi lançado pela Unesco com seus objetivos para que a cultura seja mais visível, também desenvolvimento de cada país, também temos um paradigma específico para isso. E também queremos ter um panorama mais extenso e também trabalhando mais com as mensagens também de advocacy, também com as políticas locais e nacionais e também entender melhor as tendências e o conhecimento de construir tudo isso e monitorar melhor o progresso global de cultura de acordo com os ODSs. Isso representa uma evolução, é uma simplificação e tornar complexo essas informações ao mesmo tempo. Nós temos uma estrutura da agenda que foi modificada, e por isso agora nós temos 4 dimensões temáticas transversais. Ainda temos indicadores de 2020, mas nós reorganizamos isso diferentemente, e nós temos então agora essas dimensões, que é resiliência e meio ambiente, sustento e prosperidade, conhecimento e competência, inclusão e participação. Esse é o marco conceitual que foi organizado a partir dos indicadores de 2020. A abordagem é bastante semelhante. Bom, pelo menos também foi construído com base no CDIS, em termos de dados qualitativos e quantitativos mesclados. Nós temos a existência de fontes de dados, incluindo também os relatórios publicados pela Unesco, principalmente com o Unesco Culture Conventions and Programs. Também temos indicadores de 2030 que integram os resultados dos Estados-membros. Isso também pensando na proteção do patrimônio e também os seus mecanismos de formulação de relatórios, pensando nos indicadores de 2030. Isso também introduz uma nova dimensão urbana. Então, nós temos o nível urbano e nacional. Isso também continua a desenvolver as capacidades e também fomenta a cooperação interinstitucional. Aprendemos que isso também é muito importante para avançar com a agenda. E também há uma criação de ter também mais a criação de capacidade dados estatísticos, mas também nós esperamos que a avaliação normativa possa ser mais robusta, principalmente os resultados ou as informações com base nos resultados, porque o impacto da cultura raramente pode ser medido diretamente. Então, mas também os impulsos estão em processo de contabilização, por isso estamos monitorando os impactos por meio disso. Agora, passando para algo que eu acho bastante interessante, isso não é somente a parte técnica desses dados, mas são as ferramentas desenvolvidas, os indicadores de 2030 também, e tudo isso deve estar alinhado. O que eu gostaria realmente de enfatizar é que é interessante que quando esse processo começou em 2017,
e a agenda foi adotada já em 2015, mas houve um levantamento realizado, foi uma grande consulta realizada com os Estados-membros da Unesco. Quase 100% dos países responderam e também apoiaram essa iniciativa. Então, naquele momento, eram 46 Estados-membros que estavam participando da fase piloto para a criação desses indicadores, e hoje nós temos quase 60 Estados-membros. Mas a questão aqui é que foi muito interessante ver essas análises das respostas dos Estados-membros. Houve uma grande vontade de continuar com esses esforços de apoio e também de fazer parte dessa ação. As respostas foram de quase 100% positivas, exceto no nível urbano, que houve alguns questionamentos levantados. Mas a questão aqui é que ainda assim existe essa ideia de que não há dados sobre cultura ou também das indústrias criativas, e por isso precisamos trabalhar juntos para ter dados para poder influenciar mais a agenda. Rapidamente, aqui nós temos indicadores de 2020, eu diria que já é o processo clássico de desenvolvimento, a metodologia de produtos, etc. E agora estamos na etapa de implementação. Já realizamos os testes em alguns países. Os países estão na tela. Na América Latina temos a Colômbia, a Costa Rica. Estamos agora na etapa do processo e vamos ter mais informações quando chegarmos neste ponto aqui. Esperamos que já seja daqui a um ano, mais ou menos. E eu acho que o meu tempo já acabou. Rapidamente, eu só gostaria de responder um questionamento que foi levantado dessa sessão. Basicamente, é o questionamento sobre a demanda por indicadores em cultura. E isso nos convida a refletir sobre a produção de informações, as estatísticas e os indicadores. E isso nem sempre tem uma influência na decisão política e também de agenda e também no estabelecimento de prioridades. Tanto nas políticas estratégicas e também no orçamento, menos ainda. Mas há vários outros fatores que são levados em consideração para o sucesso. E não é em relação à qualidade dos dados, à confiabilidade desses dados ou à sua disponibilidade. Há muitos requisitos que são limitantes em relação aos dados, mas também em relação à própria agenda. Bom, era isso. Muito obrigada pela sua atenção. Obrigado, Guiomar. Bem, nós temos 10 minutos para perguntas. Eu tenho, na verdade, duas perguntas do público. Só um minutinho para poder verificar aqui. Rafael, você pode, por favor, confirmar se eu estou aqui com as informações atualizadas? O documento é o número 2. Muito bem.
em cima do tempo, nós temos apenas mais 5 minutos dessa mesa. Eu vou pedir que, ao responder essa pergunta, vocês já façam também as considerações finais. Hassan. Thank you, Leandro. Obrigado. Se eu entendi a resposta correta, eu vou tentar falar rapidamente sobre os indicadores. Eu acho que mesmo os economistas perceberam que o crescimento econômico no mundo e também no nível nacional é catastrófico, vai ter consequências catastróficas para a sociedade e a economia. E, claro, pensando também na crise climática. E também há uma necessidade real de colaboração internacional para tentar resolver essa crise global. E o que isso significa para a cultura? Claramente, há uma necessidade de resgatar o vocabulário cultural e também para também solucionar o problema. A cultura também tem um papel importante nisso, e porque a cultura contribui diretamente para a solução de muitos problemas e também para a crise climática. Apesar de haver também uma mobilidade global, e também a cultura desenvolve um papel importante para a solução de problemas. E também as artes têm esse papel. E nós temos, então, que resgatar a linguagem da diplomacia para verificar como a cultura pode ajudar a gerenciar e também cuidar desses problemas. E os indicadores entram em que parte? É mais importante introduzir normas globais? Nós vimos já muitas iniciativas da Unesco em termos de propor normas internacionais, mas a realidade é que há um grande desequilíbrio dessas normas globais. Na minha experiência, os indicadores mostram que nós temos que ter estatísticas nacionais que mostram como devemos articular o valor do setor cultural. E também nós temos que ter um ângulo mais estatístico, principalmente pensando em normas globais. E claramente isso requer uma coordenação melhor no nível global de tudo isso. E isso também vai permitir que a cultura desempenhe o seu papel real para solucionar esses problemas globais. Diferentes estágios da pandemia. Tem países em que essa situação se encaminha para uma nova normalidade, outros países estão no olho do furacão, outros países estão num momento ainda intenso da pandemia. Então, eu acredito que esse debate é fundamental e é um debate que é necessário para que nós possamos falar de indústrias criativas como uma estratégia e de cultura, como uma estratégia efetiva de desenvolvimento. Talvez um novo plano precisa ser construído em distintos países, para distintas realidades. Talvez nada do que tenha sido feito até hoje seja a resposta mais efetiva para esse momento contemporâneo. E eu gostaria de ouvir a Guiomar responder essa questão. Eu pediria a gentileza, Guiomar, se você puder responder bastante brevemente, porque nós realmente estamos muito atrasados no horário. Guiomar, então é com você. Yes, and I already used a lot of time. Sim, eu já usei muito do tempo de vocês compartilhando minha apresentação. Bom, o que eu quero dizer é que é um trabalho que está em andamento e a questão outra vez é o que vamos medir? Era uma questão sobre a restituição da propriedade, do patrimônio cultural, que é uma questão muito complexa e, sem dúvida, a meu ver, não há indicadores ainda sobre este assunto. Quer dizer, porque até agora, essencialmente, é um assunto político, tem um aspecto normativo,
E eu queria também dizer que, de fato, há um instrumento internacional que trabalha sobre devolução ou restituição, que é da Unesco, número 70, sobre a propriedade cultural, e tem um elemento que justamente lida com devolução e restituição, e também tem uma comissão internacional para isso. Agora, não há indicadores que eu saiba que foram desenvolvidos para isso. Talvez seja uma coisa que deveríamos começar a considerar, e a nova economia política está sendo gerada por demandas mais pelo global, o Sul e o Norte global, sobre questões de restituição, que também tem um impacto na questão global, porque tem países que têm acervos de outros países. Então, não há indicadores ainda, porque não uma nova agenda, mas temos que perguntar por quê e para quem e que vai ser medido. E talvez essa questão de devolução ou restituição será parte de uma nova agenda de diplomacia cultural numa próxima agenda daqui a 10 anos e a mudança climática também. Então, são áreas novas em que temos que ver como avaliá-las, medi-las e tentar influenciar essas agendas de uma forma positiva. A meu ver, o que precisamos realmente considerar é qual é o resultado e os produtos em termos de criar indicadores, criar estatísticas e os produtos que vamos criar com isso, quando vão e de que forma vão criar uma mudança nas agendas para as prioridades políticas e econômicas. Eu acho que temos que ser muito mais considerados, é uma pergunta muito inteligente e é muito importante continuar pensando sobre isso. Porque o que eu estava tentando comprovar é que, independentemente, até mesmo num contexto de grande desigualdade norte-sul, mas tem havido muito esforço, muita energia para criar indicadores norte-sul. Agora, se eles foram eficazes na influência das agendas políticas e econômicas, eu acho que ainda não temos uma resposta para isso. Tem novos assuntos agora, um é restituição, redevolução, a mudança climática é uma, pós-Covid também. E o que o Hassan falou é muito interessante, porque nós temos alguma evidência que no mundo inteiro o setor cultural provavelmente é o que sofreu mais durante a pandemia. E há diferente evidência, pesquisa, metodologias, mas no mundo inteiro, independentemente de se for na África, na Europa, nas Américas, na Ásia, há evidência sim que indica que os artistas, os produtores, etc., sofreram muito. E houve essa transição, claro, para o digital e o aumento de consumo digital no Reino Unido. Aconteceu na África, até mesmo no Gâmbia, onde houve um aumento de consumo doméstico online. Agora, isso nos traz outro desafio, como monetizá-lo? Se o setor vai se tornar digital, como monetizá-lo, que é uma questão de políticas. Então, de qualquer forma, a questão é que, sim, há vários assuntos novos que estão sendo discutidos e um equilíbrio, diria eu, até mesmo de países com poucos dados, que precisam criar mais dados, ter mais investimento, etc. E quem e como, de forma mais eficaz, vai ter influência na agenda. Obrigada. Muito obrigado, Guiomar. Muito obrigado, Hassan. Nós estamos, então, chegando ao final dessa sessão. Eu queria, basicamente, agradecer novamente a vocês dois pela participação nesse debate de forma tão qualificada. Eu acredito que, realmente, esses temas que perpassam esse seminário são temas fundamentais em que a maioria dos países está sofrendo e encarando os mesmos desafios, seja em the UK, seja no continente africano, seja no Global Sul. E eu acho que diferentes soluções vão emergir e compartilhar essas soluções, essas iniciativas é algo muito importante.
Por isso que me parece, inclusive, o tema desse seminário, um seminário internacional de economia e política da cultura e indústrias criativas, é um tema muito apropriado, porque não se trata só de economia num ponto de vista de eficiência ou de crescimento. Se trata um pouco de política, de policy. Essa palavra é muito preciosa no português, porque nós não temos a palavra policy em português com o mesmo sentido que a língua inglesa dá a ela. A nossa política, ela é não só a estratégia, não só o processo de elaboração de um plano, mas também a política da mesma política que envolve o politics em inglês. Então, isso é um dado policy que naturalmente está embedded, está inserido na nossa discussão, o politics junto com a policy. E isso uma lente importante para a gente enfrentar esse problema. Como as sociedades podem se posicionar diante dessa grande crise e como construir soluções a partir disso, globais e locais, com uma grande interação. Eu queria agradecer demais vocês, pedir a organização desse evento que numa próxima mesa, com dois conferencistas tão cheios de experiência e conteúdo, que a gente tenha 3 horas, 4 horas. Espero que... Não sei se o público aguentaria, mas que seria ótimo, seria. Encerramos aqui, então, essa mesa. Eu queria agradecer os intérpretes de Libras, que fazem um ótimo trabalho gerando acessibilidade para esse tipo de evento, a Carol Fomin e a equipe de produção, Marcelo Bulli e o Januário Santos, a equipe de transmissão, a WT1, a equipe de tradução, a Marisa Shirazuna, a equipe do Observatório de Itaú Cultural, meus queridos Luciana Modé, Diana Borges, Rafael Figueiredo, a equipe da minha amada URGS, a Débora Vobeto e o Gustavo Miller, a equipe da Unesco, a Isabel de Paula e Virgínia Casado. Eu queria aproveitar também para convidar a todos os participantes do seminário, que hoje, a partir das 14h30, horário do Brasil, vai no site da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, poderão ser acessados os conteúdos disponibilizados no YouTube do Itaú Cultural, mas também o link para uma chamada de trabalhos acadêmicos. Guiomar Hassan, esse é um seminário também acadêmico, né? A Universidade Federal do Rio Grande do Sul está de maneira muito, muito eficiente organizando uma chamada de artigos de pesquisadores em distintos estágios das suas carreiras para, em parceria com o Observatório do Itaú Cultural, continuar fomentando massa crítica nesse campo, que é um desafio também para a universidade e para os organismos de inteligência e produção de conteúdo, como são o Nesta, o PEC e a Unesco. Muito obrigado e desejo um bom seminário para todos que continuarão acompanhando toda a programação do seminário e agradeço, Guiomar e Hassan, tenham um ótimo dia.